Olha só que maravilha! Boa noite para você, que Deus abençoe. Nós estamos começando agora mais um episódio do nosso Santo Flow Podcast, o seu podcast católico 100% presencial, semanal, toda semana, quase toda quinta. Às vezes mudam, uma quarta, uma terça, não sei o que. Mas hoje, quinta-feira, mais um episódio do nosso Santo Flow Podcast. Hoje recebendo aqui uma pessoa maravilhosa, com muita alegria. Ele que nos seus 40 anos de idade, diácono permanente da nossa Igreja Católica, soma aí no Instagram 450 mil seguidores, mas além de tudo isso, um homem de Deus, um bom pai, um bom esposo, um bom marido e um bom cristão. Diácono Rômulo Canuto, aqui no nosso Santo Flor Podcast. Seja bem-vindo, que maravilha, sua bênção, que alegria estar aqui com o senhor. Deus abençoe, Guto. A alegria é minha estar aqui. Quero acolher a todo mundo do Santo Flow. Que benção poder estar com vocês para partilhar nesse dia abençoado. E como é bom poder encontrar pessoas tão boas como você, como Maurício, como as suas famílias. E esse povo de Deus maravilhoso aqui que está no Santo Flow, que cada vez mais vai levar o nome de Jesus. Que bom, olha, vai ser uma conversa maravilhosa. O Diácono Rômulo tem uma história de vida... Muito especial, que vai edificar muito a nossa fé. Então, você que está aí do outro lado, faça aí aquele exercício que a gente fala todo episódio do Santo Flow. Se você está no celular, você fecha lá no xizinho, clique em compartilhar, clique em copiar link, e você vai colocar em todos os grupos de WhatsApp, Telegram, aqueles grupos da catequese, aqueles grupos dos jovens. Joga para todo mundo e diz assim: olha, uma entrevista com o Diácono Rômulo Canuto. Vai lá. Faz isso daí, faz a tua parte fazendo, não é para divulgar o Santo Flow simplesmente, mas para fazer chegar a vida deste homem de Deus a outras vidas. Assim como ele um dia foi alcançado por Nosso Senhor, essa entrevista também pode alcançar. Também a muitas pessoas. Então faz isso, copia e cola Telegram, WhatsApp, é, ou então nos grupos. Ah, não sei copiar o link, não. Diga assim, bota nos grupos aí, ó pessoal, Santo Flow Podcast, vai lá todo mundo agora no YouTube. Beleza? Faz a tua parte. Nós estamos aqui no oferecimento do Café Santa Clara, Rede Norte de Hotéis, restaurante, hamburgueria e pizzaria Cactus e também do aplicativo O Peregrino, que hoje a gente tem aí QR Code especial para você baixar o aplicativo Peregrino aí que a gente vai explicar uma grande novidade que já chegou por aí, já tá tomando conta do mundo católico, é o aplicativo Peregrino. Vamos lá. Diácono Rômulo Canuto, de Aracaju, da Arquidiocese de Aracaju, de onde veio o diácono Rômulo Canuto? Sou natural de Aracaju, foi lá que eu me consagrei à comunidade católica Canção Nova, sou missionário da Canção Nova e depois, por um chamado específico do Senhor, eu me sagrei, ordenado, né? Pai de duas filhas, casado Opa, há quantos anos? Opa, agora, aí, aí é só benção. Muito bem casado. Olha a santa. Fala em santidade, aí. chegou uma santa aqui. É. Jura que é comida, isso Rapaz, é comida de que gente. Isso aqui? isso aqui é ração de cachorro. Minha nossa senhora, então eu vou latir até amanhã aqui. <laughs> isso aqui é ração de passarinho. Nossa senhora. Traga mais, viu? Pode fazer uma bolsinha para levar para cá. Encarada há quanto tempo já? Completo 20 anos agora, em dezembro. 20 anos, que maravilha Tenho duas filhas, uma de 17 anos, Lara E outra filha de 12 anos, Nina Que fique claro, vou te falar aqui a câmera Eu sou diácono permanente que Às vezes a pessoa não sabe o que é O diaconato é o primeiro grau da ordem Então a igreja tem três graus de ordem O diaconato, que uhum. sai os diáconos sim, sim. O presbiterato, que é o, os presbíteros, os padres E o episcopado, que saem os bispos Eu gosto de brincar com a minha esposa Minha esposa é santa quando ela autorizou o diaconato, e eu digo assim para as esposas que estão em dúvida: deixe. Deixe. Porque selo o estado de vida do cidadão. Diga para mim: é porque ele não pode casar se ela morrer. Não, não e se, se ela morrer, eu não posso mais casar com ninguém. Pode não. Porque meu estado de vida é selado. Acabou. -se. Para a honra e glória do Senhor Jesus. Então, eu sou diácono permanente e para a honra e glória de Deus, eu tenho duas filhas lindas que nem a mãe. Além como diácono lá em Aracaju, trabalha de quê? Eu sou engenheiro, sou professor do Instituto Federal, sou professor do curso de engenharia civil e eu amo ministrar aula é um, para mim é o um melhor campo de missão para trabalhar desafiador mas é maravilhoso poder levar Jesus também a esse povo que ele amado consagrado comunidade de aliança ou obra canção nova não só aliança só aliança é esse ano faço o meu para sempre para eu sempre. e minha esposa minha esposa também é consagrada a no caso na, na canção nova a gente já mudou o direito canônico lá é segundo elo tem que meter a vida aliança sim, sim, sim. Agora... agora é núcleo e segundo elo então eu sou segundo elo na comunidade católica Canção Nova, que eu amo. Eu deixa aqui um beijão pro meu pai fundador Moçon Jonas Abibi. Que maravilha. É, ninguém, né? Mas ninguém, né? É o é fundador ali da esquina. Reza um pouquinho. Dizem <laughs> que ele reza um pouquinho. Um é um abençoado. Eu, Romulo, é um abençoado. E o Rômulo, infância como foi? Dali mesmo, de Aracaju, sempre? Não? Ai, ai. Bom, sim, nasci em Aracaju. Minha infância foi muito tranquila, mas no final eu baguncei. É pra dizer mesmo? mais infância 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 mesmo Vamos. infância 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 tranquilo nem Aracaju meus pais meu pai trabalhava na ONU trabalhava no Ministério meu pai rodava no Brasil e o mundo todo na ONU na ONU meu oh, pai é. trabalhou no Chile meu pai trabalhou fora do Brasil em outro canto minha mãe médica então meu irmão nasceu em Sobradinho no uhum. satélite de Brasília a minha irmã nasceu no Rio de Janeiro e eu já nasci em Aracaju por causa dessa vida nômade de meu pai. Os pais estão vivos? Não, meu pai já está na glória do Senhor Jesus. Certo. E minha mãe está viva. Minha mãe tá conosco ainda para onde? Meu pai tem 15 anos que faleceu de um câncer. Lutou, mas foi um câncer que trouxe muita salvação para nossa casa. E foi é, muita salvação. Eu digo isso que as pessoas enfrentam as batalhas, as doenças, a COVID. Estamos ainda nessa pandemia horrorosa. Mas como Deus usa de situações tão drásticas para salvar. Então, eu posso dizer que se hoje eu sou diácono permanente, claro, primeiro a Deus e a minha esposa, mas a doença do meu pai tem muito na minha, na minha, minha vocação. É. Yeah. Muito. Daqui a pouco nós vamos falar sobre isso, não? né? Ah, ah, daqui a pouco nós ah, vamos falar sobre família isso. Família é tudo. Olha, quem não tem família, não tem nada. Família é a base de tudo. Mas a família é religiosa, ou de missa de domingo, não. ali... Meu, meu, e aí, agora você apertou, viu? Hum. Minha família é uma bagunça brava. Meu pai... De raiz espírita Então meu pai vivia todo o espiritismo Vivia a paz, vivia toda a realidade E aqui não é crítica nenhuma Estou né? relatando a, vida. a criação do meu sim, pai sim. Então meu pai vem de uma raiz espírita E a minha mãe de uma raiz católica Só que a minha mãe era aquela católica de Batizado, um casamento A minha avó era mais firme sim. E o meu pai não A família de meu pai Meu avô maçom, grau 33 da maçonaria Meu pai com todo o espiritismo com meu avô Beleza. Em 82, eu nasci em 79. Em 82, meu pai tem um encontro pessoal com Jesus Cristo. Em 82, e aí é a minha história com meu pai vai se fundir lá na frente. Sim. Meu pai também é alcoólatra, então ele descobre o alcoolismo, descobre toda a relação dele. E ele, quando ele faz um cursilho de cristandade. Sim, o cursilho de cristandade. Deus conta contigo e eu com a tua graça. Isso. Ali, Jesus pegou meu pai, torou ele em 200 pedaços. E ali no cocílio meu pai tem, minha mãe tem até hoje guardado, o último maço de cigarro do meu pai. Onde ele pegou no maço de cigarro e escreveu, no cocílio a partir de hoje, não fumo nem bebo mais. A partir dali, ele viveu toda a intensidade da vida dele para Jesus Cristo. E aí meu pai viveu tudo que você imaginar na face da terra. Grande amigo de Domingo, conheceu Dom Henrique, conheceu todo mundo, homem santo, santo, santo. E o Espiritismo. Deixou. Na mesma, hora. na mesma hora. Na mesma hora, meu pai, quando encontrou, veja, meu pai buscava no Espiritismo é, a via de santidade sim, dele. Sim, então, sim. muitas pessoas caminham em várias matrizes religiosas, e aqui, mais uma vez, não tem crítica nenhuma, só que ele se encontrou na Igreja Católica. Sim. Então, enquanto ele viveu toda essa realidade, ele vivia tudo, mas quando ele encontrou Jesus, Guto, sim. quando Jesus falou assim: vem Deve aqui que gente. você é meu, acabou-se. Acabou cigarro, acabou espiritismo, acabou tudo. E aí meu pai se tornou o grande motor da família. Então se hoje eu sou católico, se hoje minha mãe é mais católica, porque meu pai ele era um grande líder e ele levou todo mundo para Jesus Cristo. Mas nem por isso você foi um adolescente tranquilo, né? Com tanta unção do seu pai e da sua mãe, né? Não, porque meu pai era sábio. Eu digo isso para todo mundo. Meu pai sabia. Ele me disse isso. Isso que ele me disse. Ele sabia que eu ia percorrer o mesmo caminho dele. Ele sabia? Sabia. Porque ele via nos traços as minha, o meu gosto pela bebida, Você o meu carinho pela bebida. Você tem uma irmã? Tenho, sou, somos três, sou o caçula. Minha irmão mais velho, Adriano. A minha irmã, a do meio, Vanessa e eu meu irmão de 74 minha irmã de 75 eu de 79 seu irmão não gostou muito de bebida não mais ou menos não mais ou menos ele sempre até hoje ele bebe equilibrado só que equilibrado e tal eu que era completamente desequilibrado eu, você acha que seu pai percebeu que você Percebeu extraço. na hora meu pai falou meu pai dizia uma vez ai é muito engraçado eu sou muito sincero isso sou eu é, isso é uma vez eu conversando com meu pai meu pai pegando meu pé mas pegando meu pé eu digo bem rasgado meu pai não pode parar de encher meu saco um pouquinho, não. Mano. Tem três de vida. Enche um pouquinho do Adriano. Ele tava preocupado. Enche um pouquinho do outro. Ele deixa um pouquinho para mim. Ele olhou para mim bem assim. Falou: Meu filho, eu gasto meu tempo com você. Porque eu sei que é você que precisa mais de mim. Eita. Então, meu pai me amava. Meu pai me cuidava. Meu pai, ele sempre foi e é o meu grande e maior herói. Caramba. Cuidava ali de perto de perto. Porque ele sabia. E quando eu vi e vivenciei tudo isso foi meu pai. É o meu pai. É só falar do meu pai aqui já foi três podcasts, Não, bora, é foi que meu... nós estamos não. aqui para isso. Meu pai, meu pai assim, meu Deus. Quando eu namorava com a minha esposa Grace, meu pai chegou para mim e falou assim: "Você já reparou essa, sua, essa menina?" Eu digo: "O quê, pai?" "Ela é diferente." Então meu pai abriu meu olhar para minha esposa. Quando eu estava naquela fase que estava sei lá, não sei se eu caso, no caso, foi meu pai que chegou para mim assim: "O que é que você precisa para casar com essa menina?" Porque eu sei que essa menina é diferente. Eu digo, não, tá. Eu que gostava de viajar, que é uma beleza. Viajar é uma benção. Hum. se tiver algum parceiro que quiser fazer uma viagem comigo, tô à disposição para viajar. Eu vi que tem um parceiro seu que é o hotel, né? É, isso mesmo. Amo, é. Qual, o nome, qual é o nome da rede? Nó de Tem tudo a ver e não com tem o que não. Só aqui, aqui não, viu? Tem Paraíba, João ah. Pessoa, Campina Grande, Tem todo tudo campo. a ver com o diácono. Norte é. Hotel, tô... vixi, meu Deus do céu. Então o que acontece? Meu pai, ele sabia que eu gostava de viajar, e ele falou Sim. assim: tá na hora de ser casar não? Eu digo, pai, tá. Mas eu não tenho como ele fazer. Ele falou: Eu faço o seguinte, eu lhe dou a lua de mel. Hum. Olha. Ele queria me conquistar. Aonde? Aí ele falou: No casamento. Eu falei: Pra onde, meu pai? Eu não, não vou nunca pra Europa, né? Eu ia lá, vou ter dinheiro. Eu quero ir pra Europa. Ele Vai. Só que é o seguinte: Meu pai não sabia, meu pai não sabe. Você que é pai mãe, aprenda com meu pai. Ele falou: Você escolhe o lugar que você quer ir. Eu lhe escolho um lugar que você tem que ir nesse lugar. O meu acordo é só esse. Eu digo: Bora. Aí eu falei: Você vai pra onde? Eu digo: Roma, Londres e Paris. É quem não quer ir pra Paris? Eu Oxi. quero ir pra Paris amanhã, quiser me levar. Aí ele falou, Roma, beleza. Então você vai ter que ir na Basílica de São Pedro. três vezes se você quiser. Aí, a, a, é, Londres, você vai na Basílica. Agora em Paris ele falou assim, eu, quero, eu nunca esqueço o endereço. Você tem que ir no local. Eu digo, qual é a igreja? Ele falou, não, é um endereço. Aí, Ru, Rue, Rue do Bac, saint -Cohen. Aí não sei nada de francês, né? É Rua do Bac, 140. Eu digo, Rua do Bac. É, eu anotei, né? Não acredito. Eu sou obediente, eu digo, vou lá. Rua do Bac, Rio do Bac, Saint-Carrão. Eu sou obediente. Eu sou daqueles, não tinha Instagram. Tirava foto pra mostrar que eu fui lá, pra ser é. honesto. Fui lá, guto com minha esposa, lô de mel, aí uma porta de ferro fechada. Eu bati na porta. Olha, o microfone aqui é bom. É. Daqui a pouco abre aquela janelinha, uma vela de dentro. Em francês eu digo, vai-te embora. Sei lá que essa mulher tá falando. Aí depois eu tinha uma plaquinha dizendo que estava fechado para almoço. Eu digo, mal, eu tenho que fazer, tem que ir para esse lugar. Beleza. Quando eu esperei abrir a porta, abri, eu entrei. Eu digo, vou entrar logo para me livrar. Quando eu entro lá dentro, sabe o que é que tem dentro na Rio do baco Santuário de Nossa Senhora da Medalha Milagrosa. É, então... Quando eu vi, eu estava diante de Santa Catarina de Levorreio. Uhum. Quando eu vi, eu estava diante do altar onde Nossa Senhora das Graças apareceu. Sim. Meu pai sabia. Né? Eu... Meu pai me mandou para lá porque sabia que ali eu ia encontrar minha mãe. Por... Aí começou a minha história de mudar ali. Comprei aquela medalhinha que todo mundo conhece. E aí, Deus foi entrando na minha vida foi aos pouquinhos. Agora, a adolescência, você o quê? Com que idade que... Uhum. Esses preceitos católicos e de igreja Você começou a correr um pouquinho longe deles Olha, eu acho muito interessante você falar isso, Guto E eu parabenizo por isso Porque meu pai fundador, o Jonas Abib Diz uma coisa que é muito importante O plano de Deus para nós é um só uhum. Satanás ele pode bagunçar Ele pode virar a de cabeça para baixo Ele pode jogar uhum. no chão mas aquela peça só vai encaixar naquele lugar que Deus fez. É. Então eu quero contar para você que está acompanhando agora, a tua história está pronta. E minha história estava pronta, uhum. desenhada e sonhada por Deus. Mas eu baguncei demais. Sim. Eu baguncei demais porque com 14 anos de idade, 14, eu já bebia. Então eu bebia como essa história viu, Guto, que o satanás, ele é vermelho, tem dois chifres, tem um rabo, cospe fogo e entra com um tridente na mão. É mentira. Só no pica pau. É verdade. No pica pau tem desse? Mas Satanás se apresentou para mim com um copinho de cerveja tão gostoso. Aí começa assim: é só um golinho. É. é só uma noitinha. Só para descontrair. Né? É só para dar uma relaxada, é, né? para você ficar mais leve. Então, eu fui entrando nessa. Com 14 anos de idade, eu bebia. E aí eu comecei a entender que a minha vida só, só tinha graça na bebida. Aí vamos para uma festa. Se não for bebida, eu não vou. Vamos para um casamento. Digo que eu só vou na hora da, da, da bebida. E eu não percebia que aos poucos. Saudoso Léo Diz pra nós que o cão, ele faz com a gente como faz o sapo morrer na panela quente. É. Se você pega a panela quente, ferve a água e joga lá dentro, ninguém fica. Pula logo. É. Só que o cão, não, ele vai esquentando a água, é aquela água vai ficando gostosa. Acaba nem ó. sente. Olha, tá ficando frio lá fora. É o contrário. Quando você quer sair, você sente frio, você volta. É. Só que a bicha vai aumentando a aumenta. quando você vê. Já, já é. cozinhou, coitado. Tchau. Então, com 16 anos de idade, Guto, eu experimentei tudo que é do sexo. Mas tudo que você pensar, tudo que é miséria. Posso falar assim Ou, Pode, outro? pode falar. Tem, não tem, tem problema lá nenhum. Lá na minha terra eu sou de Aracaju, né? E naquele tempo ninguém tinha dinheiro, ninguém. Hoje tá mais fácil as coisas, mas no meu tempo ninguém tem dinheiro para ir para Motel, né? Sim. Aí ia pro Matel. Não Por sei Cuba. se aqui no Crato, aqui nessa região, tem mato, tem? Tem, aqui tem, tem Matel também. Tem Matel também? Ô, oh, glória a Deus. A oficina do cão é lá. Então eu andava lá direto no Matel, vivia tudo que era isso. Olha, o que era bagaçada, que não vale a pena entrar em tanto sim, detalhe, sim, mas sim. tudo que você imaginar eu vivi. De Agora, antes de, de falar, 14, 15, 16, você já entrou ali. E, e o que, que seu pai falava quando ele via tudo isso? Meu pai, um homem sábio, meu pai sempre me inseriu em tudo de Deus. Encontro de jovem, encontro Mesmo sabendo que você bebia tudo, desde os 14 anos? Tudo. Meu pai nunca me abandonou. Aqui, vou entrar na teologia para voltar. Sim. Eu aprendi muito bonito essa parte da teologia que diz assim: quando Jesus vai andar na via cruz e ele cai três vezes todas as três vezes que ele cai, ele para se erguer, ele busca na multidão o olhar da Virgem Maria. Da... E quando ele vê o olhar da mãe, ele levanta. É. Então, meu pai era a presença da Virgem Maria na minha vida. Ele falava assim: você pode ir, mas eu vou estar sempre próximo a você, porque quando você precisar e você vai precisar, eu vou estar lá para te erguer. Então, meu pai era um companheiro, um amigo, um irmão. Ele não me apoiava. Mas ele dizia: se você cair e você quiser, a minha mão vai estar aqui o tempo todo para te erguer. Então, meu pai sabia que se ele forçasse Jesus Cristo na minha vida, eu ia odiar Jesus. Ele sabia que comigo essa pedagogia não ia dar certo. Então, ele usou a pedagogia da amorização: eu vou amar, eu vou cuidar, eu vou cercar, eu vou proteger. Porque uma hora você vai precisar. Infelizmente, Guto. É, ele não viu essa hora. Meu uhum. pai já morreu, mas lembra que eu falei que ele protegeu muito a minha esposa? Sim, sim. Meu pai morreu na frente de nós rezando o Santo texto Meu pai lutou contra um câncer de próstata que evoluiu, foi um tempo de salvação gigantesco para nós. Mas quando ele estava no leito de morte, minutos antes dele morrer, ele chamou um por um e fez um algo que gigantesco. Chamou meu irmão, deu uma missão: cuide da sua mãe. Chamou minha irmã e falou assim. Cuide das meninas que ela estava grávida. Chegou para mim e falou assim: Cuide da tua esposa, porque através dela você vai encontrar suas respostas. A minha mãe brigou com ele. A minha mãe falou: E eu? Você não vai se despedir de mim? Ele o e falou: Eu não posso me despedir de você, porque toda a vida você esteve ao meu lado. É... Então, minutos depois meu pai morreu. Então, a última lição que ele me deu é: Cuide da tua esposa. Então é através dela que tudo acontece também. Então meu pai ele sempre foi sábio, porque no leito de morte, Guto, eu fiz uma pergunta para ele bem bravo. Eu tava bravo com sim, Deus sim, naquele dia. eu tava vendo o pai morrer ali. Meu pai de Deus, o homem como eu falei radical, o homem do Evangelho. Eu falei, eu perguntei assim, pai, onde está o teu Deus? Ele deitado, ele teve metástase óssea, então ele usava tipo um casulo de tartaruga que ele tinha que ficar encaixado, porque se ele mexesse qualquer ossinho doía muito. Dor. Muita dor nos ossos. E ele estava todo curvado, eu falei: Pai, onde está o teu Deus? Ele riu, riu, olhou para mim e falou assim: Eu não tenho como lhe responder isso agora, mas você vai encontrar a sua resposta. E quando você encontrar a sua resposta, você vai lembrar desse dia só lá na frente quando eu fui ler um tal de Santo Agostinho hum. que eu fui descobrir tarde te encontrei Ei. tanto te busquei oh, a beleza, beleza. tão antiga e tão nova fui te buscar lá fora e te encontrei dentro, de mim. dentro de mim então meu pai foi muito sábio Guto. ele ele semeava com uma boa parábola do semeador meu pai sempre semeou. agora com 14 anos você estudava bem ou era como era lá no... não, não sempre, dava não bebia sempre. mas estudava estudava eu sempre fui muito responsável só que eu entendia que se eu cumprisse as minhas etapas de vida, vamos supor, eu podia fazer o que eu quisesse. Tipo, se eu passar de ano, eu posso virar a noite jogando bola. Se eu, eu sempre fui desequilibrado. A palavra é desequilíbrio. Que o desequilíbrio é para tudo. É. A bebida desequilibrada é problema, o sexo desequilibrado é problema, Verdade. o dinheiro desequilibrado é problema, tudo em desequilíbrio causa problema. A alimentação é desequilibrada, então, meu problema é o desequilíbrio. Então, é, eu vivia tudo que eu passava de ano, estudava direitinho. Tudo direitinho. Tudo direitinho, mas a bebida foi deteriorando a minha vida com o passar do tempo. Como eu falei, a panela não começou quente. É. Foi devagarzinho. Quando eu estava com 16, que eu vivia Sim. sexualidade, já entrando por 18, aí eu vou descobrir um negócio chamado maconha. Uhum. Aí eu experimento o meu primeiro cigarro de maconha, próximo aos meus 18 anos de idade. A partir daí. Eu não fiquei dependente da maconha, porque Deus é misericordioso comigo, que eu tentei, viu? Uhum. Fumei uma vez, não achei muita graça. Aquela roda, aquela amizade, fumei a segunda vez, fumei algumas vezes, mas nunca foi o meu forte. Meu forte era a bebida. Então, ali, a bebida começou a deteriorar. Comecei a faltar trabalho, comecei a faltar compromisso, comecei a ficar dois, três dias sentado no boteco, sem tomar banho, sem escovar o dente. Então você começa a deteriorar como ser humano. É. Você começa a ficar feio, começa a ficar sujo. Verdade. Então a bebida começou a destruir a minha vida lá na frente. Isso antes de casar. 18 anos não era casado ainda. Não, não era casado não. Certo. Mas eu namorava. É, já você namorava começou com a dispôr. namorar com ela com que dia idade? 3 de abril de 1998, dia mais feliz da minha vida. 1998. Não quando, esqueço. quando o Brasil perdeu a Copa da França. E, inclusive, foi um dos dias que eu tomei mais cachaça na minha vida. <laughs> Quando viu o Ronaldinho ah, daquele jeito. Não, a França jogando com o Paraguai, passando a pulsa nos pênaltis. Time ruim. É, time ruim. O Brasil vindo de campeonato com mundial, tudo, com tudo. tudo. Eu já tinha umas 7, 8 caixas de cerveja gelada já. Pra, pra comemorar? Não, já entrei no jogo bêbado, já tava ganho. <laughs> aí com 15 minutos de jogo Eu tava 4x0. Agora vamos acabar de beber essa desgraça aí. Já era casado? Já, já, já era casado. Já era casado. Já. Então, você casou, tinha o quê? Deze... Não, 21 anos. Eu casei, 21 casei anos. com 21 anos. 21 anos. Certo. Bem, casei com 21 anos de idade. Mas, é, antes disso, bebida, maconha, mulherada, Tudo. mesmo namorando? É, com, eu, eu nunca fui de ter outras mulheres. Nunca certo, foi meu perfil. Certo, certo. Quando você você começou medroso. a namorar? Você foi medroso, eu nunca fui de ter outras mulheres. O meu negócio era cachaça, é beber. Eu trocava qualquer coisa por uma mesa de barra. Qualquer coisa. Olha, vamos pra uma festa que tem não sei quantas mulheres. Eu digo, vai, deixa a bebida pra mim. Hum. Não queria mulher. Eu não queria. Eu gostava de jogo. Hum, sinuquinha. Oh, a beleza. Pode ter uma sinuquinha depois, nós que você toma um pau, viu? Eu tenho um sítio. Si então, na minha família ali tem um hum? sítio com a sinuca no meio do mato, você então, ia amar. Então, no dia que você quiser ir lá, agora você prepara que você vai tomar uma lapada. Ah, que eu jogo com fosse então tá E bom. se fosse sinuca de bêbado, que é melhor. Aquele de boteco das tampas de metal, que é a bola daquela, bate e faz é o é, é daquela, aquela, É esse que é bom. É então daquela. eu jogava sinuquinha, jogava baralho. Apostando não? Não. Ah, só, só de brincadeira. Pra brincar, só para brincar, só pra passar a noite. Nunca fui de aposta, nunca fui de mulher. Tentei para droga, não consegui. Tentei, ó, usei cocaína, mas não consegui. Descobri que tinha desvio de septo. Aí depois Deus me disse que era para me da cocaína. Que se, -poupar. se deixasse solto, eu tava lascado. Tava. Aí Deus já vinha cuidando de mim. Então você vê a mão de Deus cuidando de mim. Então eu vivi tudo e eu glorifico a Deus que eu vivi tudo isso. Como era sua esposa antes de casar, vendo você bebendo desse tanto? Como, ela, como era que ela agia? Minha esposa sempre foi uma bênção de Deus, mas é, é muito ela forte, sempre foi sei. de igreja. É, mas daquelas também de, Mais de, ou menos. de batizado. Ah, de batizado, certo. Daquelas, é, católica do, censo, do sabe? senso. Do senso do IVG. É, Sim. essa daí, minha esposa. Só que ela diz, é assim, muito forte o que ela diz. Minha esposa diz bem assim, tem, tem testemunho muito tudo. Ela diz assim: olha, olha com a mulher de Deus. Ela diz assim: eu vou olhar pra você, mulher, que está vendo esse podcast. Passa esse podcast pra tu, então a gente vai ver o que vai acontecer na sua vida. Minha esposa fala assim: eu glorifico a Deus. Pelo alcoolismo do meu esposo. Olha que doida. Aí você pergunta a ela, por quê? ela? Se não fosse pelo alcoolismo do meu esposo, eu jamais tinha conhecido Jesus. Então, assim, eu hoje sou diácono da igreja porque Deus me permitiu me visitar o vale da morte. Sim. Então, Guto, eu conheço. Então, quando eu vou, e meu ministério é de Cura e Libertação, então, Deus. Quando Deus me Hoje, quando eu chego, como a gente estava falando mais cedo, quando eu converso com um jovem sobre droga, sobre bebida, sobre mulherada, eu não vou contar uma teoria. Sim. Eu vou dizer como eu enrolava baseado em maconha. Sim. Eu vou dizer como eu sentava. Jogava a cadeira fora, sentava no cubuco. Lá chama de cubuco. Aqui sim, agradado, sim, sim, como é que sim, você sim. chama aqui? A grade de cerveja. Caixa Agrade, de cerveja. A grade a caixa. caixa. A grade. Lá eu chamo de cubuco. Então, a tia, eu tava o banco fora, só levantava para trocar o cubuco. Enquanto eu não bebesse 24 garrafas de cerveja, não, não tinha para que me não levantar. Então... Então eu chego para um jovem hoje e digo: eu sei o que é beber Antes de conhecer a Deus ou ter a experiência, você se reconhecia como alcoólatra ou não hum. se reconhecia? Nada. No, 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 Satanás, num livro maravilhoso que eu amo chamado Suma Demoníaca, Sim. no prefácio dele ele vai dizer assim: que a arma mais poderosa de Satanás. É achar que ele não existe ou que ele, ou ele isso, passar despercebido. Isso, então, a maior arma de Satanás é você achar que ele não está ali, que ele não existe. Então, assim, ele nunca vai se revelar. Quando eu, como eu falei, daquela panela d'água da quente, quando eu fui perceber que o álcool estava me acabando, eu já estava deteriorado demais para sair dele, eu já estava aprisionado. Então, muitas pessoas que vivem o adultério, muitas pessoas que vivem a mentira, muitas pessoas que vivem a intriga no casamento, hoje não conseguem sair porque já estão aprisionados. Então, é uma realidade de maldição que precisa ser quebrada. Então, eu não percebia isso. Eu só fui perceber isso depois do meu encontro pessoal com Jesus. Sim. Agora, é impressionante essa questão da sua esposa, mesmo como namorada, ela conseguiu aguentar. Você saía quase a semana toda? Excelente pergunta. A minha esposa, como eu falei, ela... A avó dela tem um papel muito importante na vida dela. A avó dela ensinou a minha esposa a rezar o texto. Então, quando nós casamos, nós éramos muito felizes. Veja, Guto, como eu falei, eu casei com 21 anos de idade. Eu já tinha um bom emprego. Já tinha um bom emprego. Já tinha uma boa formação. Então, eu entendia que eu trabalhando, trazendo dinheiro para casa, a gente vivia super bem. Estava resolvido. Eu achava que eu tinha todo o direito, pelo contrário, eu tinha direito de tomar minha cervejinha. Eu falava assim: não estou tô, não tô contra a mulher, uhum. não estou traindo a minha esposa, estou num boteco com meus amigos bebendo. Qual o mal? Olha, quantas famílias estão vindo agora isso? E você vive isso? Qual o mal? Só uma cervejinha, só uma bebidinha. Só que eu era um desequilibrado. Então minha esposa ela não estava preparada para aquilo quando o alcoolismo começou a me tirar mais dela que eu me tornei ausente que o, o bicho pegou no nosso casamento quando minha filha nasceu então três anos e meio de casado nasce minha nossa filha Lara e aí minha esposa pela necessidade do mat claro, da presença ficar, né ficar aí foi aí eu eu me revoltei eu falava não eu quero sair foi aí que eu me desprendi totalmente minha esposa precisava de um marido e eu vivia uma vida de 22, 23 anos e de quanto idade. Quanto mais ela cobrava, brigava, mais o cara queria estar fora. Porque ela não tinha sabedoria também. É. Veja, não estou dizendo que ela é culpada não, e não sim, sim, sim. Mas quantas vezes eu chegava em casa, Guto, quando eu abria a porta de casa, quando eu fazia barulho de chave, que eu abria a porta, ela gritava do quarto, Chegou o cachaceiro! É. Tá. Miserável! Eu já puxava a porta e já ligava para os amigos, dele, vão para o bar, que hoje eu não posso dormir em casa não. Quantas vezes eu fiz isso? Então, quando a minha esposa se deparou nisso, Guto, Simplesmente todas as pessoas, todas as pessoas disseram a ela: acabe com isso, esse casamento não tem mais jeito. A minha família falou para ela: ó, Rômulo não tem jeito, é igual o pai, vai ficar no alcoolismo, então abandona, você é nova, você é bonita. A família dela, ela é filha única, a família dela falou assim: volta para casa, abandona isso aí, vamos recomeçar. Então, todos. Aí ela foi numa missa, por isso que eu digo que ser católico é, é, diferente. é diferente. Ela foi numa missa, missa de, de culto e libertação. E o Senhor estava passando com o Santíssimo o sacerdote e ela rezando por mim, Jesus Eucarístico. Ela olhando para Jesus Eucarístico, Jesus falou bem assim: Eu vou trazer o teu marido para o altar. E ela entendia que era renovar o casamento. Sim. Ela nunca imaginava que seria diaconato, seja lá o que for. Então ela falou assim: Eu sei onde pus a minha confiança. Então ela ganhou um livrinho pequenininho que eu vou até ver se já tem no aplicativo aqui, Sim. o aplicativo abençoado, qual nome do aplicativo? Peregrino. Esse é bom todo. Glória a Deus. Áudios maravilhosos. Então Vamos já falado peregrino. Ah é? é. Então já estou dando dica para o Peregrino do livro. O um livrinho de oração da Nossa Senhora. Ela começou a rasgar aquele livro e foi ali que ela se apegou. Guto, para não me alongar, eu ia para as festas e eu gostava de uma festinha. Mas eu ia com ela. Sim. Duas latas de cerveja na mão, hum. duas no bolso esquerdo e duas no bolso direito. E não deixava esquentar. <laughs> um homem lata. E não deixava esquentar. Bebia seis e não esquentava é nada. Gelado. Oh, dava tempo nada. Um golo era quase metade da lata. Meu Deus. Eu era nesse rojão. E a minha esposa com a mão nos bolsos. Eu digo é frio, é? Ela é, tô com frio. Depois de anos eu fui descobrir. Era o texto. Era rezando o santo texto. O tempo inteiro acabava um terço, alimentava o outro, ela falava assim, mais rápida que a sua lata era eu rezando o terço para você quanto mais você bebia lá, mais eu rezava de cá quanto mais você bebia de lá, a minha esposa nunca desistiu de mim, nunca enquanto o mundo inteiro desistiu de mim, todos, estou falando assim, não é demérito, a situação era muito Sim. muito feia, ela falou, eu sei onde eu pus a minha confiança a minha esposa rezou o terço e pelo terço, tudo aconteceu e a história vai mais para frente que impressionante, viu? E você, já pegou o link aí, já compartilhou uma história dessa ficar só pra você? Tá feio, né? Vamos lá, copia aí o link, é, joga pra todo mundo no WhatsApp, no Telegram, fala que o Diácono Rômulo tá aqui concedendo essa entrevista preciosíssima aqui pro Santo Flow. Faz aí a tua parte, tá certo? É, durante toda a entrevista tem um número de pics aqui em cima de mim, tá certo? Tá aqui, ó, tô vendo agora. Pronto, tá ali, né? é uma forma de você ajudar, a gente traz convidado toda semana de qualquer lugar do Brasil, e um dia vamos trazer do exterior também, mas de qualquer lugar do Brasil, o Diácono Romulo não já estava aqui, graças a Deus mas toda semana a gente tem que comprar passagem de avião, tá certo então é a forma que você ajuda o que você puder doar, você pode é, doar nesse Pix e você pode jogar é, mandar o comprovante para esse número aqui de WhatsApp, tá certo porque aí você manda o comprovante para a gente conhecer você, tá certo? E aí a gente geralmente tem sorteio, hoje a gente não vai ter, mas na próxima, o seu nome entra assim que tiver o próximo sorteio aqui no nosso Santo Flor, tá combinado assim? Mas vamos lá, o que é que Nosso Senhor teve que fazer para poder pegar o Romulo? Guto, é, é muito interessante, eu trabalhava no departamento. Um órgão público, certo. Um, um excelente emprego, uhum. trabalhava como analista de sistemas, amava fazer aquilo, então eu achava ainda que estava tudo certo, não me via alcoólatra, não me via nada. Para mim, se você me perguntasse como é que tá a tua vida, eu digo, perfeita. Como é que tá o casamento? Maravilhoso. Só que eu estava trabalhando e eu escutei uma voz. Primeira vez que eu escutei uma voz. E a voz falou assim: vem posana. <laughs> Aí eu digo, vem posana. Onde é isso? Aí eu sei lá o que é isso. Eu digo, isso <laughs> é coisa de macumba, não é possível. não. Aí eu falei, isso é presepado da minha esposa. Minha esposa tem umas técnicas depois. Sim, sim. Depois que ela vai aprendendo. Eu chegava bêbado, ela botava na Canção Nova, hum. ligava na Rede Vida, botava lá. Eu mesmo bêbado, ela deixava. Ela falava assim, entra Jesus, entra Jesus, entra. <laughs> e eu escutava tanto, eu tinha uma raiva de Padre Fábio naquele tempo. Olha, se eu encontrasse Padre Fábio Melo naquele tempo, eu batia nele. Porque toda vez que eu chegava bêbado em casa, minha esposa botava nele. nele. Ela botava e eu escutava. Eu não aguentava mais ouvir sim, Padre sim. Fábio. Mas não entendia nada. Aí eu falava, ela deve ter botado alguma coisa que eu fiquei a noite inteira vindo Osana, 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 que agora tá vindo essa Osana na minha cabeça. Aí eu, muito prático, liguei para ela. Falei, amor, ela hoje ela de Mo, mozão, é assim que se trata. Eu digo, amor, você quer ir pro Osana? Diz ela que ela morreu e voltou três vezes nessa hora. Ela morreu, voltou, morreu, voltou, morreu, voltou. Aí ela perguntou assim: Você sabe o que é Osana? Aí eu na minha auto da minha ignorância, sim, sim, impaciência. Sim. Coisa que é difícil o homem ter, né? É verdade. Eu acho, acho que a característica só minha. Aí eu respondi pra ela assim, se demorar muito eu desisto. Eita. E aí? Aí ela, vamos. E aí peguei o um avião e fui posando Osana. Em São Paulo, no Cachoeira Paulista. Não sabia o que era Cachoeira Paulista. Não sabia o que era Canção Nova. Não sabia o que era nada. Tanto até quando eu cheguei lá, na cidade que cabia três galinhas, quatro cagados <laughs> e dois bode... <laughs> É o que cabe lá, naquele tempo. Pra todo lugar de cachoeira paulista, o táxi é R$10,00. É, já vai é maravilhoso. Agora, a... no meu tempo não tinha táxi, não. Tinha, não. Nada, era de subir a pé, vai pra cá. Não, não tem problema não. Qualquer lugar que você quiser em ah, Cachoeira é Paulista. É 10 reais. Mas lá no meu tempo, amigo, puxa em mala. Da ela era é lá pra cima. lá é bom que já pagava os é, pecados. Já, já pagava, vai Então, nesse tempo eu cheguei lá, uma cidade maravilhosa, linda cidade de Cachoeira Paulista. Só que eu não sabia que uma cidade que tinha, na época, sei lá, 30 mil habitantes. Tinha 300 mil pessoas. É aí como é que faz 300 mil pessoas na cidade de 30 mil? É. E chegou mais dois besta lá. É. Sem hotel, sem. Não sabia de nada. Aí Deus me acolheu lá numa pousada veca. Olha, eu tô, tô abrindo uma pousada é desse jeito, aqui é desse jeito. Toda se... casa é pousada. É, mas... Se não é vira, não Vai hora. virar. Ela falou: tem um quartinho ali, só tinha luz no banheiro. Eu digo, minha amiga, quem tá na rua tá na graça, né? É, tá na digo, grava. me dê pra cá. Aí fiquei, aí a bichinha me ajudou. Fui lá. Quando eu entrei na canção nova. Minha esposa já rezava. Preciso falar isso. Minha esposa rezava, Guto. Ah, isso é engraçado. Você não ria não. vocês não Sim. ria pro não. Minha esposa já <laughs> falava bem assim. Você vai parar de beber. Eu sempre respondia assim. Deus me livre. Eu ainda me benzinho. Ainda eu, <laughs> Deus me Eu renuncio a parar de beber. Eu aceitei. Aceitei. Falei assim. Peça para ele me dar o equilíbrio. Certo. Mas eu parar de beber já passou. Eu ficar um mês sem tomar, um mês não, uma semana sem tomar um black label. Uhum. Ai, como eu gostava de um Johnny Walker. Yeah. Um Você me derava a garrafa de whisky, era a maior, a maior felicidade que eu tinha na minha vida, era um black. Red não gostava, nunca gostei de Red. Eu tinha espírito de rico. <laughs> apesar de ser pobre, mas espírito era de rico. Então, um black label era a melhor coisa que tinha. E a Sim. cervejinha. Aí eu falava: pare de pedir para parar de beber. Parece para controlar. Beleza, ela dizia isso, ela dizia isso, ela, ela falava assim, meu Deus, falou que você ia parar de beber, digo, seu Deus, tá meio atrapalhado, mas tudo bem. Foi vocês e a filha? Não, só, só nós. Só vocês dois. Só nós dois. Certo. E dá bem, se você lavasse minha filha lá, ia ser uma disse que não. No, Guto, não tinha a padaria, Guto, você não tem lugar para entrar, quer comprar pão, chega cedo, senão é, acabou-se. É, é gente demais. É, não, não aguento. No Osana, não. principalmente na época ali de Padre Léo, no a Osana afim, era, era, era... Padre era... Léo, Padre Rufus, Monsenhor Jonas, juntou é, essa turma tudo aí, de uma vez, aí é, é problema. Então, eu estava lá certo. no Rosana, entrei, Dunga estava pregando. A vitória. Dunga estava pregando, não. Eu estava lá Sim. no evento. E ele vai pregar a vitória sobre todo o jugo. Hum. E aí ele começa a pregar, ele olha assim para aquela plateia. E o bom sabe o quê? Que eu tenho foto disso. Tem foto? Tem, eu tenho foto que a televisão filmou. Deus é maravilhoso. Eu não sabia nem o que era. Eu tenho foto da televisão, do momento que eu cheguei, do momento que eu escutei a palavra, do momento que eu estou chorando a minha conversão. Eu tenho foto desses momentos. E aí ele falou assim: há quanto tempo Deus esperava que você colocasse o pé aqui? Desde que você entrou pela portaria da canção nova: nunca mais você vai fumar, nunca mais você vai beber, porque a partir de hoje a tua vida mudou. Guto, naquela hora eu descobri o que é o batismo Espírito Santo. E olha que não termina, mas eu senti uma força. Sabe, é morro isso? Sim, sim. Que Jesus sente a força? Sim. Saiu a força de Deus. Pronto, mas ali era eu. Eu senti uma força que veio em mim e eu chorei, aí me acabei, me, des me, me desfigurei em Deus, mas era uma força de amor. Guto, eu me senti tão amado naquele lugar. Eu me senti tão amado naquele momento que eu comecei a sentir. Tudo na minha vida mudar. Eu senti um verde, um ar de respirar diferente. olha Foi um negócio tão impactante. E aí, quando eu viro para minha esposa para falar com ela, que eu estava vivenciando, ela já estava na quinta experiência, já estava já na primeira. <laughs> ela já estava na quinta. Aí, quando eu fui falar para ela, amor, ela falou: eu já sei, já sei. Mas nunca você vai parar, Mas nunca você vai beber. E a partir daquele dia para cá, eu só tenho um pedido a Deus. Eu quero amá-lo mais amanhã do que eu amo hoje. E esse é o meu esforço de vida. E é tudo pelo casamento, tudo em cima da minha família. Você lembrou do seu pai no dia desse dessa experiência, quando você decidiu parar de beber? Totalmente, porque meu pai dizia tudo para mim. Como meu papai viveu tudo isso, Sim. ele falou: "Você é igual a mim". Então ele me dizia: "Você vai se tornar um alcoólatra, mas você também vai encontrar Jesus". No caso dele, foi no curso de Cristandade. E no meu caso, foi no Osana Brasil. Ele já tinha profetizado. Ela sabia o que era profecia, pelo amor de Deus. Pra mim era profecia. Se alguém falasse profecia para mim, dizia macumbeiro. Uhum. Tá falando coisa que ninguém sabe. Não, não, não. Profecia. Meu pai já profetizava na minha vida. Meu pai é um querido amado de Deus. Uma benção. Fez aquela experiência. E quando voltou para casa, o que é que você fez com aqueles amigos? Porque aí é um processo. Ah. Porque Deus faz. Ah, Jesus. Mas o humano. Ai, eu, eu, como a gente sabe, um alcoólatra nunca deixa de ser alcoólatra. Não tem jeito, né? Muito bem. O que é que você fez com aqueles amigos, entre aspas, né? Bendito seja Deus. A turma do Black. <risos> ah. <risos> Se eu contar algo, você vai. Você pode até estranhar, mas eu vou ser bem verdadeiro com Uma você. Diga. Até hoje eu tenho aqui no meu celular o grupo desses amigos. Até hoje eu tô nesse grupo. O nome do grupo é feio, mas eu vou dizer. Pode dizer. Fuleiros da Rua 19. É o nome do grupo? Tá os fuleiros da Rua 19 até hoje até hoje toda essa galera tá lá e toda essa galera me respeita e toda essa galera faz e todo mundo reconhece assim diácono Sim. se você se tornou diácono é porque Deus existe <laughs> Deus existe e esses amigos estão lá veja eles me respeitam muitos deles já são casados muitos dele mudaram de vida então assim Deus fez obviamente o que foi que eu precisei fazer excelente a sua pergunta Isso. A gente tem que ter um cuidado. Quando é. a gente encontra Jesus, isso faz parte até de um livro que está por vir, vou dar um spoiler para você aqui. Oh, bom saber. É bom. É, quando a gente encontra Jesus e a gente está leproso, isso é muito forte. Quando você encontra Jesus, você é curado. Sim. Mas você tem que entender que a tua cura tem um preço. E esse preço é tudo na sua vida tem que ser novo. Eu demorei para entender isso. Se você está com Jesus e ele te cura da lepra. E você volta para casa, aquela roupa que você usava ontem está contaminada. Se você usar de novo, você vai pegar a lepra de novo. Se você voltar a usar aquele carro que você usava, vai voltar lepra de novo. Então Deus está dizendo para você: eu lhe curei, a partir de agora, é vida nova. Tudo novo. Você precisa deixar tudo para trás: as amizades, as influências, os locais. Então, eu, como um homem de Deus, a partir daquele momento, não cabia mais no, Eu estar num ambiente de bua, de bar, virando noite. Não cabia mais. Convites não faltavam. Eu era, eu era um dos líderes. Eu que mais convidava, e a turma dizia: Eu vou dizer, não vou dizer o nome, não, para não expor mais <laughs> Mas certa vez eu estava na piscina da, da casa de minha mãe, dentro da piscina. Estava de costas. E uma pessoa maravilhosa, a quem eu amo, pegou a lata de cerveja. Nevinha, gelada, Daquela que tem a aclamadinha sim, assim de fora. Sim, sim, não sim. tinha Heineken como hoje, que todo sim, mundo hoje é sim, Heineken. Sim, é. Que, no longo o meu tempo era latinha mesmo. É. Aí pegava a latinha, aquela latinha branquinha. Sim, sim, sim. Eu dava de cortes no sol Rapaz. Passou nas minhas costas, assim, até a minha nuca, dizendo assim. Quando eu tomei aquele susto que eu me virei, ele olhou nos meus olhos e falou assim: Diga que você não tá com saudade. Ei. Eu lhe conheço. Eu sei que essa sua máscara vai cair. Isso é passageiro. Porque eu lhe conheço. Eu sei que a tua essência é bebê. Vixe. É o na, cão. Naquela, <laughs> aula, naquela hora Guto eu olhei para essa pessoa e falei bem assim verdadeiramente eu por mim já tava na vigésima latinha mas eu abri espaço a um Deus no meu coração que ele já me preenche em tudo então não cabe mais na minha vida bebida não cabe mais na minha vida o cigarro não cabe mais na minha vida essas coisas porque eu já sou feliz perdeu amigos por causa da bebida muitos amigos mas o que eu quero que você entenda é que, na verdade, os que eu perdi nunca foram meus nunca amigos. Foram. Mas eu vou talvez chocar você aqui. Muitos que eram meus parceiros de cachaça, hoje, são meus parceiros em Deus. Olha só. Porque o testemunho arrasta. Arrasta. Entendi. Eu gosto muito de falar de Santo Agostinho, Santo Agostinho, todo mundo fala de Santa Mônica, da, da tudo maravilhoso, e é mesmo. Mas poucos sabem que quando Santo Agostinho se batiza lá com Santo Ambrósio, ao lado dele está o filho dele, que ele tinha um filho. E o melhor amigo dele se batiza com ele. Então, quando há uma conversão verdadeira, você arrasta a sua casa. É. Você arrasta os teus. Então, os que não eram amigos realmente se afastaram, porque não tem jeito. Tem uma frase muito dura, mas eu gosto de proclamar ela assim. Você precisa ser muito medíocre, Guto. Para não incomodar ninguém. Uhum. Você precisa ser muito, muito. Então, assim, quando você se torna filho da luz, quando você assume Deus, você incomoda o reino do inferno. Quando a pessoa se converte, aí é que o inimigo vai tentar. Você chegou a ter medo alguma vez de recaída? Não, não porque eu sempre fui muito intenso. Certo. É, a minha a sua personalidade coisa. é de obediente. Sim. É de uma pessoa que, por mais desequilibrado que fosse pro lado da bebida, Total. desde jovem. Era regrado em outro sentido. Sem o estudo, dúvida. ali o trabalho, aquela coisa. Os valores. Os valores. Como você bem aqui, como aqui é um podcast cristão, os valores cristãos sempre foram presentes na minha vida. O almoçar junto, o respeitar, o sentar-se à mesa. Sim. Então, esses valores são muito presentes na minha vida. Claro, minha esposa exponenciou tudo isso. Só que acontece, a recaída, eu nunca tive esse medo, porque quando Deus me conquistou, Guto, eu não tenho espaço para outra coisa. Então, assim... Diácono, eu, eu sei que eu já estou passando desse tempo, vindo por dias atuais, eu saio muito em missão, eu vivo muita coisa. Tem mulher que dá em cima do senhor? Um monte. Tem homem que dá em cima de mim? Um monte. Mas, caramba, eu não consigo nem pensar nisso. Porque é. eu sou tão feliz no meu casamento. Eu sou tão feliz com a minha esposa. O que é que eu vou buscar num sexo fora do meu casamento? É. Se eu tenho tudo na minha casa. Então, eu não tenho essa brecha aberta. Então, quando Deus entrou na minha vida, a bebida saiu de uma forma tão imediata, porque eu buscava na bebida a felicidade, e eu encontrei em Jesus Cristo. Então, na verdade, eu não queria beber, na verdade eu queria ser feliz. Mas como eu encontrei minha felicidade em Cristo Jesus, nada mais me rouba dele. Que maravilha! A gente vai adentrar ainda no é, testemunho do diácono Rômulo, mas eu quero falar para você uma coisa muito interessante que vai te ajudar muito, tá certo? Você como cristão, como católico é a grande novidade do momento que é o aplicativo O Peregrino, tá certo? Eu já tenho aqui o aplicativo Peregrino no meu celular. É realmente espetacular e o Diácono Rômulo também já tem, né, Diácono Rômulo. E inclusive eu estou no diário de Santa Faustina. Está no diário de Santa Faustina. É extraordinário. Olha, o aplicativo Peregrino é realmente um aplicativo, talvez o primeiro, ou o primeiro de é, audiobooks, você encontra, ó, aqui tem ó, audiobooks, formação, meditação, jornadas. Você pode ter jornadas. É, aqui, okay, eu tem aqui, as é, jornadas, tá vendo aí, ó? Jornadas, olha aí, Diaco, ó, Olha. Jornadas. Meditando com São José. Preparação para a Santa Missa. Feitos extraordinários de Nossa Senhora. Olha que massa. Os efeitos da Eucaristia. Rapaz, ah, que negócio Rito dos Padres do Deserto. Aqui é para arrebentar mesmo. É para arrebentar. É maravilhoso. Um valor praticamente irrisório por mês. Você pode, você está vendo aí o vídeo do aplicativo Peregrino e tem um QR Code na tela. Vai lá, aproveita agora, põe o teu celular na terra, vai no, na tela, vai por esse QR Code aí para o pessoal saber que foi através do aplicativo do, do podcast Santo Floco. você chegou ao aplicativo e você vai conhecer. Um dos aplicativos mais completos que eu já vi. E olha que eu já vi muita coisa, viu? Olha, por exemplo, vou colocar aqui, ó. É, vamos ver aqui: História de uma alma de Santa Terezinha. Vou iniciar aqui, ó. Começa assim, ó. Olha que legal. Ó. Conselhos e lembranças. Olha que No gozinha. trato íntimo da Santa, com as suas novicas, encontramos elementos preciosíssimos. Aí você tá no avião, você tá andando, você tá numa caminhada, você vai escutando o livro. História de uma. Aqui tem vários. Só aqui na minha tela já passaram aqui mais de 30 livros. Olha só. Posso recomendar um? Rapaz, diga. Olha, tem um aqui que é Conheça 10 Santos Mártires em 10 Dias. Olha que massa. A tem jornada. Em 10 dias na jornada. na jornada. Você pode conhecer a história de Santo Estevão, Santo Inácio de Antioquia, São Justino, Santo Lourenço, Santa Luzia, São Policarpo. Olha, é tremendo. Tremendo. Os livros aqui, ó, Glória de Maria, Glórias de Maria, Cartas Seletas. É, nós temos aqui livros Santos Casados, A Santidade no Matrimônio ao Longo dos Séculos. Rapaz, isso daqui, Vida dos Mártires, só livro pancada, Vida do Padre Pio. Rapaz, vale a pena. Tá aí o QR Code na tela, baixa o teu peregrino, é um valor mensal praticamente irrisório, o valor de um sanduíche ou mais barato do que isso, tá certo? E você vai baixar. O Diácono Rômulo, a partir de hoje, já tem o aplicativo peregrino. Já é aí é, assinante para sempre do Peregrino e eu também já tenho aqui o meu. Vale muito a pena você é, baixar aí o, o peregrino e fazer aí todo o seu cadastro direitinho. E imagina, aonde você chegar? Tá no carro, põe no Bluetooth, porque hoje não tem toca CD mais, né? Ninguém é. quase pendrive, o pessoal não bota mais. É tudo no Bluetooth. Clica no Bluetooth, vai para todo canto e você vai absorvendo. Você vai absorvendo. Dom Henrique dizia uma coisa muito interessante: que a presença de Deus é como você ir no restaurante e o cara está tocando piano. Você come, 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 ou seja, você vive, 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 mas a, o fundo musical deve ser Deus. Deus deve estar sempre como o fundo musical da vida. E ter um aplicativo como esse é deixar Deus ser o fundo musical que rege a Sua vida, tá certo? Então, aplicativo Peregrino, a gente agradece aqui a grande parceria. Você vai encontrar é, essa logomarca aqui, tá certo? Essa logomarca aqui, mas que vai mostrar para todo mundo. E a gente gostou de ter o Peregrino, Diácono Romano. Ave Maria, é, amei e recomendo. Viajar agora no avião. Não, eu só quero saber do Santo. E, aqui, <laughs> e aqui não tem Mariologia, tem Patrística. Caramba. Aqui é profundo, Aí aqui é a pesante. teologia é forte. Aqui quem quiser conhecer Deus, Venha pra cá. Venha pra cá. Muito bom. A gente agradece também ao Santa Clara, que eu pensei que o café já ia estar aqui. Eu disse: você, o senhor lembra que no início eu disse à minha esposa, café ainda, é no início. É, não foi Ainda me ofereceram um cappuccino. Cappuccino, Caputino, é. Tremendo. Isso mesmo. E eu agradeço muito ao Café Santa Clara, nosso parceiro aqui no podcast. Vou tomar um cafezinho. Eu tô precisando aí de um cafezinho, porque hoje o almoço foi muito bom lá no Cactus. Ah, mas... Lá no Cactus, muito bom. O cara, chega que se... Se serve à vontade, né? Maravilhoso. Daqui a pouco eu vou falar do Cactus, mas agora eu quero falar do melhor café do Brasil. Coloca o vídeo aí, Marquinhos. Melhor café do Brasil. Realmente uma seleção ímpar é o café Santa Clara. Na sua mesa, no café, no jantar, no finalzinho da tarde, o cheiro de café vai subir aqui, Vidiaco no Rômulo. É o café Pode Santa vir. Clara. É bom demais. Café Santa Clara você encontra em qualquer lugar, nesses supermercados do Brasil inteiro. E você vai ter certeza que vai estar realmente adquirindo um café de qualidade. Como você está vendo aí no vídeo, tudo muito bem selecionado, tudo muito bem cuidado. É o Café Santa Clara, o melhor café do Brasil. E é o café que a gente toma aqui no nosso podcast, no nosso Santo Flow podcast, tá bom? Vai lá, Santa Clara, cadê o Santa Clara? Tá chegando, não é? Tá chegando. Enquanto o Santa Clara vai chegando, eu quero agradecer ao pessoal do Cactus, Cactus Restaurante, hamburgueria e pizzaria. A gente saiu lá, já almoçou lá hoje. Uma delícia. Como você tá vendo aí no vídeo, uma estrutura maravilhosa aqui em Juazeiro. E olha, carne, rapaz, de primeiro. O cara chega assim, rapaz, qual a carne que você quer? Não, eu quero picanha. O com cara come picanha, com hambúrguer no almoço, eu nunca vi um negócio desse. O cara vai lá, segue um hambúrguerzinho, não sei o que, tem no almoço, vai lá no jantar, tem parque infantil, realmente uma estrutura, suco e refrigerante tá incluso no valor. Sobremesa, tá incluso no valor, tá certo? Vai lá, cactus, restaurante, hamburgueria e pizzaria, tá bom? Por fim, eu quero lembrar pra você da rede de hotéis que conquistou o Nordeste, que é o Nord Hotel. Nord Hotel é aquele lugar em Juazeiro que você fica, o Nord Hotel tem. Campina Grande, Videiraquino. Sim. Campina Grande, João Pessoa e Patos. Nessas três cidades e agora em Juazeiro, para não errar, você escolhe o Nord Hotel. Dessa vez o senhor não ficou lá não. Mas da próxima vez que vier em Juazeiro vai conhecer a estrutura do Nord Hotel. O Batista Lima disse que o Nord Hotel é uma mistura de hotel com shopping. É nada. <laughs> ah, eu quero conhecer isso aí pela amor é de Deus. Mano. Me leve lá não pelo é amor de Deus. Não, vou vou levar <laughs> o Nord Hotel tá aí. A estrutura você já tá vendo aí no vídeo. Vocês são mais de 8 a 10 hotéis no Nordeste e é a rede que patrocina aqui o nosso Santo Flor, a gente agradece muito ao Nord Hotel. Vamos lá. Muito obrigado a galera do Nord, um grande abraço para todo mundo. Vamos continuar a sua vida. Ó, oh, pessoal, o Pix está aqui. aqui ó. É. Quem quiser fazer alguma doação para ajudar a gente a trazer mais convidados, a gente agradece. Está chegando aí um Santo Flor diretamente de São Paulo. Eita, hum. quem será que a gente vai entrevistar lá em São Paulo, hein? É, aguarde, aguarde, aguarde. Aqui nós nós somos, nós somos danados, menino. É desse jeito mesmo. Nordestino é assim, né? Gosta de xixi de vez em quando, tá né? Certíssimo. Tá certíssimo. Mas, um, um, mas... O céu é feito dos ousados. Pois é. Pois é, é verdade, é feito dos outros o seu Gostei. passo e Deus vai dar o chão. Agora tudo bem. O cara se converter, começar na igreja, agora se tornar diácono, o senhor imaginava no dia daquela conversão, daquele abraço lá na Canção Nova. Cara, nunca na nunca história da na galáxia. história da galáxia. Nada. Como foi isso? Olhe, tudo começou primeiro com o chamado da Canção Nova, certo. né? Eu me converti, oi, aqui chegou. Não é brincadeira não, aqui o negócio é oh, a Ixi. O meu é o pretinho, né? Sem açúcar, né? Pronto. O meu é de cá é? É, o do senhor é o caputino Obrigado. Ah, o negócio aqui. Na frente da câmara o cara tem medo de derramar, né? Eu não sei nem como é que segura esse negócio <laughs> Sim, começou na Canção Nova. Pronto, comecei na Canção Nova. Gostoso, né? Delicioso. Oh, né? Top. Parabéns. Ó, começou na Canção Nova. Graças a Deus, depois do tempo, fiz meu caminho vocacional. Fiz todo o processo. Me Entrei na comunidade. Onde eu estou? Uma vez na comunidade, eu comecei a querer servir a Deus, servir aos pobres, servir as outras, sem saber o que significa esse chamado ao, ao diaconato permanente. Certo. Então, Deus já começava a me incomodar, Deus já falava, olha, conheça mais a igreja, a vida de paróquia, certo. essa vida de ajudar os pobres, os pobres, os pobres, a vida missionária. E eu não sabia o que seria, o significaria o diaconato. Então, depois de um tempo, Deus falou no meu coração, olha, eu quero te convidar a uma vocação mais específica. Eu conversei com a minha esposa, tudo é com ela, e aí, eu falei, amor, eu tô sentindo. Lá em casa não é assim, não, tudo com ela, não. Ah, né? É, não. É, não, é, não, é. É, lá não, Lá em casa não é ela, né? É, lá em casa não é tudo com ela, é, não. é tudo ela, né? É. Não é com ela, não, é, é ela. ela. Esses aí, quando fala assim, é. bradão assim, são é, os mais mandados. Mas vai, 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 diga. É que nem eu. <laughs> então, veja. Então, conversei com ela, falei, amor, coloque em oração. E ela falou, vou rezar, digo amém. Então, ela foi rezar, somente eu e ela sabíamos dessa história. Certa vez, padre Adriano Zandonar foi lá para Caju, num evento onde ele foi lançar um dos livros dele e tal, e eu já na comunidade. Naquele tempo eu fiquei com ele, cuidando dele. E eu fui levá-lo na casa onde ele estava hospedado. Tranquilo, eu, ele na banca da frente e minha esposa atrás do carro. Quando eu cheguei no local, deixei o padre, o padre desceu do carro, já foi embora, nos despedimos. Quando ele estava na portaria, ele voltou. Ele falou, filho, o senhor me pede para falar uma coisa com você. Eu digo, pois não, padre. Ele falou assim: Deus estava tá perguntando até quando você vai enrolar ele com essa história do diaconato permanente. Eita! Mandou assim, não teve negócio de, de, de vamos na ver? Não, não, Nem recado mandou. Logo mandou. Na testa, logo não foi assim. nenhum recado. Não, foi. não, aí a sorte que minha esposa estava do lado. Se você fosse falar para ela depois, eu ia falar aquela história. Eu ia falar aquela história. Ela né? falou aquela história. Então, assim, a partir dali, eu tive a coragem de dar o caminho. E aí foi uma benção de Deus. E amo ser diácono. Faço questão de usar roupa de clérigo porque para levar Deus ao povo. Então, o diácono hoje. Deus me ajuda em quê? A cuidar dos pobres, a cuidar dos, dos excluídos. Diácono significa serviço. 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 A palavra diácono Sim. significa serviço. serviço. Somos ligados diretamente ao arcebispo, né? o bispo. Então, o bispo acolhe o diaconato permanente. Então, eu sirvo. Hoje, é, além de eu estar numa, numa paróquia lá na Santa Terezinha de de Jesus, a quem mando um abraço ao meu querido pároco, o padre Anderson Pina, querido e amado, eu também faço um trabalho no Tribunal Eclesiástico. Vou falar daqui a pouco mais sobre isso, mas a questão da Canção Nova, você falou uma coisa que eu não sabia: a primeira TV da Canção Nova do Brasil foi em Aracaju. Sim, a TV Canção Nova nasce em Aracaju. A Canção Nova nasce em São Paulo, mas a TV Canção Nova nasce em Aracaju. Deus, né, inspirando no coração do São Jonas, nosso fundador, hum. Deus foi dando, foi abrindo. Então lá em Aracaju uma, uma TV chamada TV Jornal, à época, ela ia ser vendida. E aí já estava tudo certo para ser vendida para um outro grupo é, que tinha interesse na, na comunicação. Só que o bispo da época, foi o bispo que me ordenou, Dom José Palmeira Lessa, Sim. que hoje é mérito. Dom, Dom Lessa. Dom queridaço, amado. Então, ele, quando soube da venda da TV, ele falou: Eu não tenho dinheiro para comprar. Não tenho. Mas ele falou assim: Mas eu conheço alguém que tem. Coitada, nem sabia. Aí ele liga pro o Jonas a Ó, oh, Padre Jonas, tem uma TV aqui em Aracaju que está querendo ser vendida e é para senhor. O Padre Jonas pegou o avião, foi para lá, houve a reunião e na reunião, Dom Lessa, como arcebispo, ele chamou o Monsenhor Carvalho, a época que era o coordenador, diretor do Colégio uhum. Arquidiocesano e o Arquidiocesano investiu o dinheiro da TV e a Canção Nova ficou pagando com todo o aval da igreja. Então ali foi o um grande milagre. E aí pronto, glórias a Deus, a canção nova consegue a primeira geradora. Para você entender o que é geradora, é chamada ponta de rede. A geradora você gera o conteúdo como é quem está sim, gerando o conteúdo. Tá gerando. Eu quero jogar numa TV, eu preciso ter uma ponta de rede, sim. que é chamada geradora. Então a primeira geradora de TV é em Aracaju. E aí como é que vai pagar esse dinheiro agora? E aí surge o um movimento do em, em cima de Dom Bosco, o projeto Dai Almas, Almas e ficar aí com o resto. Então, o projeto Dai Minha Alma da Canção Nova, que você tanto conhece, nos ajuda e graças a Deus obrigado por nos ajudar, por ser sócio evangelizador, nasceu para pagar a TV Canção Nova em Aracaju. Por isso que Aracaju, Mons. Jonas profetiza, Aracaju é terra de milagres, celeiro de vocações. Porque o grande milagre da TV Canção Nova nasce em Aracaju. Em Aracaju a Canção Nova tem praticamente quase tudo em miniatura lá, Sim. só não tem rádio. Lá não tem rádio. Lá tem, tem rincão, tem auditório... Rincão. Tem auditório maravilhoso, tem um rincão maravilhoso, tem um estúdio hoje com dois grandes estúdios, estamos construindo uma capela em honração Miguel. Então lá é um Instituto e já está convidadíssimo. Vou marcar, vou ir, então né? nós temos um, uma estrutura maravilhosa e um povo de oração. Porque, como a Canção Nova, na né, Aracaju, ela era um estúdio de TV, ela é vizinha a um terminal de ônibus. Então, assim, é muito fácil chegar na Canção Nova. E o povo é muito fiel. Então, assim, os eventos, graças a Deus, bombam na Canção Nova de Aracaju. Então, nós temos a TV, nós temos o Rincão, nós temos auditório, nós temos auditório menor, auditório maior. Então, nós temos uma estrutura bem legal lá, claro, para a honra e glória de Deus. Agora, como diácono e usando o Klesman, eu acho que 80% das pessoas chamam de padre. E aí? É, 80, os que não conhecem 80 mais. 80% das 99, né? Eu acho que só não me chama de padre. Minha esposa, minha família. Você já me chamou de padre. Se você percebeu não, você já me chamou de padre. Já. Já. Eu? Normal. É eu? Comum. Deve ter sido sem querer, não é? <laughs> faz parte. Mas e aí? É, é, eu, eu tento fazer isso, Guto, com muito carinho. Porque, infelizmente, as pessoas perderam as referências. É porque é importante lembrar que o klesman é uma veste clerical. Hum. Que tanto cabe ao padre, como ao diácono. Como ao bispo ao bispo, alguns seminaristas usam mas é, é ao padre ao diácono e ao bispo então, é a veste, é é a a veste, veste clerical ordenado. então assim é, quando, é, geralmente quando é emissão é, eu sempre usa é. eu, eu, eu entendo né, as necessidades vou dizer de mim eu fiz um voto com Deus né, na canção nova, a gente, conversando com alguns padres amigos padre Roger Luiz, padre Edilson então assim nós temos a TV né? Agora tem questão do Instagram e tal, mas a canção nova ela tem a TV. E a TV dá uma visibilidade tão gigantesca como esse podcast mesmo. Sim. Gigantesco. E Deus vai levar. Você não tem noção desse podcast. Ele não é esse, estou falando do canal. O canal. como Deus vai edificar, em nome honrar de Jesus. cada vez mais Amém. vocês. Então, só que naquele tempo não tinha, é só a TV. Então a TV dá uma visibilidade muito grande. É. E aí você começa a ficar muito vaidoso. Então, é importante para mim, como diácono, entender que. Eu preciso usar a veste Não apenas como um hábito Certo O exterior tem que refletir o interior no Interior. É que nem uma aliança de um casado Eu sou casado é. a Aliança não pode ser apenas um sinal externo Sim. Tem que simbolizar Como a gente troca no casamento Isso Recebe esta aliança em sinal do meu amor E da minha fidelidade Sim. E vai colocando o nome do pai, do filho, do Espírito Santo E no casamento vai mandar um beijo na aliança Eu sou desse Então assim Eu uso o, a roupa clerical Primeiro para as pessoas identificarem e perceberem que ali tem um ordenado. Certo. Porque eu aprendi na palavra de Deus que, onde uma pessoa consagrada, aí pode ser o batizado, sim, sim, sim. todo, onde ele está, a natureza muda. Então nós precisamos tomar posse de que nós somos separados. Veja, eu não quero é verdade, falar que você é melhor verdade. do que ninguém. Você é batizado, veja, não é porque eu sou ordenado. Se você é batizado, você recebeu o Espírito Santo no batismo, você já é separado de Deus para fazer a diferença na terra. Então nós precisamos usar. A força do batismo para revolucionar o mundo. E infelizmente nós estamos tornando muito parecido com o mundo. Então não há diferenciação. Veja, antigamente, né, vou votar uns 10 anos, um, um membro da renovação carismática ele era conhecido porque ele andava com a Bíblia. É. Isso é sinal do cristão. Então nós começamos a não andar com a Bíblia. Nós começamos a não andar com texto. Nós começamos a não andar com cruz, com crucifixo. Nós começamos a ficar muito igual ao mundão. E eu quero dizer para você, nós somos batizados para sermos a diferença. Por exemplo, uma casa de um católico. Aí eu olho, não tem jeito. Sim. Se eu entrar na casa de um católico não vem mais nessa senhora, eu já começa a perguntar: cadê a Virgem Maria? Cadê o crucifixo? Cadê o Espírito Santo? Ah, não, aqui tem um quadro maravilhoso de Monet. Eu digo, massa, que benção. Cadê o crucificado? Então, assim, o católico, nós estamos. Então, quando você vai na Terra Santa, me menos de meio por cento daquele povo é católico. É inacreditável. Menos de meio por cento. Mas o que eu acho lindo é toda a casa de católico na fachada. Não é dentro, não. Dentro é fácil. Na fachada, ele coloca a imagem de São Jorge, ele oh. coloca a imagem de Nossa Senhora. Para mostrar a todo mundo, aqui mora um cristão. É. Então, nós temos medo de ser cristão. Nós temos medo. E eu entendo que usar o Cléssima, hoje, é intimidador. E o ciúme dos padres? <laughs> Qual é a pergunta? <laughs> Qual é a pergunta? Não entendo. Parle più lentamente, eu sou no Brasiliano. Parle italiano, por favor. Não tem não, né? Qual é a pergunta? <laughs> vou, vou invocar o Padre Rony agora. Pula essa. Tô lascado. Pula essa. Não, não é questão de ciúme, não. Não, é questão de... É identidade, veja. É, é, <laughs> eu conheço padres que usam clésima, Eu conheço padres que usam batina. Sim. Eu conheço, mas eu acho assim que é, é um. Com certeza voto. não, peraí Com certeza você já foi criticado por algum padre por usar clérigo. Vários, vários, vários. Mas eu sou obediente ao meu bispo. É isso. Quem manda em mim não é o padre. Quem que está no código mim, de é. direito canônico que você não. pode usar? É, Mas eu obedeço. Se o meu bispo ligar para mim agora tiro. e falar tiro, tiro. Sim. Porque quando eu fui ordenado, Guto. E eu levo muito a sério. A nossa igreja católica, ela é linda. eu louvo e bendiga a Deus pelo teu podcast. Uhum. É porque você está trazendo informação ao povo. Uhum. Você está trazendo informação católica ao povo. Bem, que Deus faça prosperar. Dom Henrique Soares da Costa. Posso dar um parênteses rapidinho? Claro. Principalmente dele. Ave Maria. <laughs> Teve uma humilha que ele fez lá na Canção Nova. Ai, meu Deus do céu. Lá no Rincão. E... Era sobre a figueira amaldiçoada Sim. Eu digo, oh, Jesus, logo esse evangelho O Henrique vai acabar com a gente hoje em 200 <laughs> pedaços E Dom Henrique ele falava bem assim é, Canção nova, canção nova Se vocês nasceram Para serem fiéis ao seu carisma Que vocês se espalhem Pelos quatro cantos da terra Mas se vocês nasceram Para confundir um povo Que vocês sequem E sumam logo de vez da face da terra Esse é Dom Henrique então o Henrique dizia para nós, se é para ser fiel, é, vai com tudo, se não for, esquece. Então, eu conheço padres que eles têm o um chamado de usar a batina. É o um chamado dele. Diácono, ele é obrigado a usar a batina? Não. Não. Mas tem padre que usa, tem padre que não usa. Quem é o melhor? Nenhum. Não é a batina que vai dizer. Não é o clérigo que vai dizer que eu sou melhor ou pior. Agora, quando eu uso, aí eu vou dizer de mim, não quero dizer de ninguém que não usa. Quando eu uso, eu chamo para mim um peso gigantesco. Porque quem me vê na rua de clérigo Espera de mim a atitude de um homem de Deus. Não combina Para mim eu estar tá de clésma no meio de uma Roma de Menina de Biquíni. Sim, sim, sim. Não vai, não cabe. Mas se eu estiver sem klejma, eu estou aqui em Juazeiro do Norte, por exemplo. As pessoas, não, muitas pessoas não me conhecem uhum. aqui. Aí eu vou estar tá lá na Serra, naquelas águas maravilhosas, ali na, uhum. serra ali no, na Serra do, do Cariri, né? Isso. Dorari, a... Serra do Cariri Aquelas águas bonitas, límpidas. Se eu estiver lá tomando banho com uma de Menina de Biquíni. Quem não souber quem eu sou, eu passo despercebido no meio da multidão. É. Só que o meu chamado, o meu, Diácono, Rômulo, Canuto, eu não nasci para passar, passar despercebido. Eu quero ser luz do mundo, eu quero ser sal no mundo, eu quero ser fermento. Então, eu tenho um chamado. Eu quero revolucionar a minha geração. Eu quero passar, meu lema diaconal é que ele cresça e eu diminua. Eu não quero que ninguém fale de mim. Eu quero que as pessoas falem, nossa, eu tive um encontro pessoal com Jesus Cristo. Então o Klegma diz isso. Quantas pessoas, ah, não vou demorar senão vai virar outro podcast. Mas quantas pessoas já vieram a mim em aeroporto, em Sim. shopping, querendo se confessar, porque vê, o Klegma acho que é padre. O padre precisa confessar de igual no seu padre, não posso confessar a casa, você não sabe o diácono, só para formaçãozinha. Sim. Sim. O que é que o diácono não faz? Vou facilitar. O diácono não consagra hóstia, então eu não tenho o um mundo da consagração e não faço o sacramento da reconciliação, a confissão e a unção dos enfermos, que a unção dos enfermos também passa pela confissão. pela confissão. Porque esses dois sacramentos são de persona Christi? E é persona Christi só no presbiterato e episcopado. Então, eu faço casamento, assisto o casamento, eu faço batizado, eu abençoo água, faz tudo. Então, só para Benção mundo, do tudo Santíssimo, tudo, todo tipo de benção. Ave Maria, é comigo mesmo. Vem para cá que eu abençoo tudo. Então, eu quero bem, porque eu quero que o cão se esbagasse, mas Onde eu puder esmagar a cabeça do cão, eu quero que ele se lasque dez vezes. Quem tem pena do cão, leve para sua casa e crie. Eu, dependendo de mim, chibatada nele de dia e noite. Então, eu quero dizer para vocês: assim, quantas pessoas, Gutos, hum. que chegaram para mim em aeroporto, ó, vindo para cá, para o Crato? Eu vim para o Crato, eu vim para a Mas eu posei aqui em Juazeiro, evidentemente. Em Crato não tem aeroporto, né? Só no Crato. Tem assim que eu aprendi? Só no Crato. Gerardinho, fala, Gerardinho vai lhe acertar depois você ficou falando mal do cravo. Eu? Foi. Não, Mas, eu é menti. <laughs> tô brincando. Tô brincando, povo de Deus, tenha calma, eu sei que tem um amor brabo aqui. Então, veja, quando eu vim pra cá, a moça que tava ao meu lado no avião, eu comecei a partilhar com ela um monte de coisa. Olha e eu acabei dando meu texto pra ela, porque eu tava de Klejma. É. Então, o Klejma diz para as pessoas: olha, eu tô aqui. Isso. Eu tô aqui não que eu sou melhor de ninguém. O Diácono Rômulo, escuta o que eu tô lhe falando, não serve pra nada. Diácono, Rômulo, Augusto, Canuto, mais conhecido como ninguém, sou eu. Mas o Deus que eu quero que você conheça vai mudar a tua vida, como mudou a minha. Então eu quero que as pessoas conheçam Jesus. Então quando eu uso o Klesma, eu coloco sobre mim um peso gigantesco. Porque não é fácil, não. É. Não é fácil, não. Olha, usa. Dom Henrique Soares da Costa. Você já viu o Dom Henrique sair por aí sem batina? Não. É uma decisão dele. Só que tem outros bispos que não usam, tem outros padres que não usam. E aí? Quem é o melhor, quem é o pior? Ninguém. Okay. O que eu digo é, como eu digo para as meninas, vou dar um exemplo, muitas meninas usam véu na missa. Qual o problema? Nenhum. Agora, dê valor, dê sentido. O que é um véu? Não é só, ah, na missa eu vou botar um véu que é bonitinho. Não. O véu significa eu tenho estado de pureza, eu tenho estado de entrega, eu quero dar meu celibato a Deus, eu quero dar minha vida a Jesus. Olha a diferença. Não é. pode ser, ah, vou usar o klejma porque é bonitinho. Hum. Não. Então, eu uso o klejma para dizer onde eu estiver. Eu estou aqui. Então, se você precisar de um conselho, pode me parar. Se você quiser uma palavra de ciência, eu vou rezar por você, porque eu acho que é isso que o um consagrado veio fazer na Terra abençoar as pessoas. Muito bom. Agora, é, você, é, como consagrado, desculpa falar você, senhor. É, da Canção Nova você conviveu com a turma da ponta, não é ali, pode-se dizer, Padre Adriano Zandoná, Diácono Nelson, por mais que esteja em Aracaju, mas você é comunidade, querendo ou não, tem uma certa visibilidade, né? com... então é beber de uma fonte de carisma muito forte, não é ser Canção Nova. E, ao mesmo tempo, fazer parte de uma comunidade... Que às vezes se mistura com um gostinho meio que uma empresa e tal. Como é conviver com tudo isso, com uma comunidade tão grande, com tanta gente, e, e ao mesmo tempo o ônus e o bônus de tudo isso? Extraordinária pergunta. É, eu acho o seguinte, Guto: a comunidade, qualquer que seja, o carisma, se é Deus, Acabou. é santo. Carimbou. Acabou. Então, assim, carisma é carisma. Não cabe a nós ninguém julgar. Né? Então assim, é, eu conheço gente pregador nacional, já rodei para tudo que é canto, já escutei isso. isso. Gente falando mal da Igreja Católica. Eu já vi gente falando mal da Canção Nova. Eu já vi gente falando mal da Shalom mal de todas de tantas comunidades. Mas isso é o ser humano. Então eu quero dizer para você que está me ouvindo agora: o carisma ele é imaculado. O carisma é santo. O que pode ter problemas e tem e não espere não ter não. Todas as pessoas. Vai ter. pessoas. Claro. Nós somos seres humanos. Nós trazemos em nós a concupiscência. Nós temos a inclinação para o pecado. Nós somos limitados e por isso precisamos da graça. Então, problemas, dificuldades, nós teremos em tudo. Na paróquia tem, no movimento tem, na sua casa tem, na sua família. Jantar de final de ano, de Natal, o pau come muitas vezes em muita muitas família. Vezes. Tem gente que não vai. Então, assim, juntou gente, tem complicações. Mas aí é que está a diferença. Quando você permite que a graça de Deus molde. Aí é lindo viver em comunidade. Porque quando você junta em comunidade, eu sou de núcleo, do segundo elo, desculpe. Eu não vivo na comunidade, sou o núcleo, do segundo elo. Mas eu convivo com toda a turma. Quando você vê numa casa comunitária, por exemplo, gente do norte, gente do sul, gente do sudeste, sotaque diferente, jeito diferente. O carisma nos une. Então, a beleza do carisma canção nova, eu acho assim, fantástico, porque é uma comunidade muito grande, realmente ela é muito grande. Realmente ela precisa ter uma estrutura hierárquica, porque você não tem como controlar. Já passamos de mil membros. Sim, então, sim. assim, você não tem como falar assim, ah, vai ser solto. Não tem como ser solto. Então precisa, então, graças a Deus, nós já temos o estatuto canônico. É o que eu ia falar, já. Então, é, né? então já temos o estatuto, nós estamos terminando os diretórios. Então, assim, a comunidade ela é muito bem organizada, canonicamente. Então, assim, quando você tem o cano, quando você tem o estatuto bem justinho, bem amarrado, bem bonitinho, você não tem como desviar porque as condutas ficam claras quando desvia. Então, mas a beleza do carisma canção nova e de todos é seja lá qual for a situação do irmão dentro do carisma você é curado, você é amado, você é acolhido. Então assim, para mim o maior tesouro da canção nova, logicamente não vou falar de Jesus, Maria, José, que aí não vale, é a formação. Então a formação da canção nova é algo extraordinário. Então você tem contato aos documentos da igreja, você tem contato com a Bíblia, você tem contato com os, os, os estatutos, documento do fundador. Então você se molda a isso. E aí você aprende na prática. Eu sou muito prático, eu não gosto de teoria, não. Então o monstro Jonas ele é extremamente prático. Na Casa Nova diz o seguinte: primeiro se vive, para depois Sim. se escrever. O negócio de viver lei, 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 por lei, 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 por lei, nós vamos virar judeu. É. Não, nós temos que. A lei é o amor. Então se a gente aprende a amar, cuidar. O senhor Jonas diz, um dos documentos internos da Canção Nova, diz assim, cuidado com o ativismo. A gente pode fazer um monte de coisa, mas se a esquecer de cuidar do irmão, não serve para nada. Então, nós precisamos amar. Então, dentro da comunidade, os problemas, as dificuldades que nós tivemos, se nós não tivermos a capacidade de nos amar, como é que a gente vai ter a cara de pau, vou usar essa palavra, de abrir um acampamento para acolher o povo? Se dentro a gente está se matando... Como é que eu vou acolher o povo? Isso é hipocrisia. É. Então, graças a Deus, a gente vive verdadeiramente isso. Por isso que eu mostro, primeiro se vive, primeiro se aprende. Aí nós vamos entender os partilhos, o que é o princípio da obediência, qual é o princípio da autoridade de submissão, do viver reconciliado. Ah, viver reconciliado, claro, nós somos diferentes, tem dificuldades, tem divergências, tem. Sim. Mas a gente precisa aprender primeiro dentro, para é poder lá. transbordar lá fora. Eu amo ser canção nova. Ser cansa nova é bom demais. Você transborda isso é muito claro. Ó, oh, é, alcoólatra, experiência de Deus, homem de Deus, diácono, agora 450 mil seguidores. Eu, eu costumo chamar de 450 mil envolvidos, ou atingidos, ou sei lá, é, que foram, que são os ali seguidores no Instagram. Como foi isso? Um diácono permanente que usa Klejman, que começa a falar sobre tudo, bota a cara na câmera e fala de sexo, e fala de não sei o quê, e fala de conversão, e dá o seu testemunho, e abre a sua vida. Um professor que o aluno vai ver ali, ele falando de Deus, numa universidade federal, que a gente sabe como é a realidade. 450 mil seguidores, como começou tudo isso? Eu não vou nem perguntar se se imaginava que chegaria a isso, porque ninguém imagina uma coisa dessa. Não. Mas como começou isso? E foi aumentando, aumentando. Você acha que a sua presença já na TV ajudou? Ou você acha que foi uma coisa tão orgânica assim que. Vamos lá. É extraordinário poder falar sobre isso, porque se nós voltarmos a 2018, eu nem tinha WhatsApp direito. Nenhuma mídia E nem social. gostava muito. Não, Deus. Eu não tenho paciência pra isso. Não, não tenho. você quer me deixar agoniado? É quando você fica mandando mensagem mandando me ligue, pelo amor de <laughs> Deus. fale comigo me ligando. Eu não tenho a menor paciência pra ficar escrevendo 200 mensagens pra lá, 200 pra Pega o palavra, orelhão e me ligue. me ligue. Me ligue, me ligue, me ligue, me ligue. Ai, Guto mesmo mandou 35 mil mensagens aqui. Aí, vai vai, vai, vai. Aí ele ligou. Foi. <laughs> eu não tenho a menor paciência pra mensagem. não vai Aí o que acontece? Deus já sabia disso. Que Deus sabia da pandemia, Deus sabe de tudo, tudo está é, escrito, sim, tudo está designado por Deus. Não há folha que caia sem permissão de Deus. Então eu estava em uma viagem e Deus falou comigo, me acordou e Ele falou comigo exatamente assim: Eu quero que você evangelize pelas mídias sociais. Guto eu não sabia nem quais eram as mídias sociais do momento, não sabia de nada. Era, eu sei até o dia, 22 de dezembro de 2017. Então no dia 5 de janeiro de 2018, eu criei minha conta no Instagram. Eu não. Juntei os jovens, que o Gancho está com jovens, e falei, Deus falou comigo isso. Vamos fazer um negócio. O jovem, muito animado, bora, bora. A, a, a mídia social do momento é o Instagram. Eu digo, abre aí. isso que criaram para mim, isso, tudo. Já fizemos a primeira live. No dia que ele já criou, fazendo live já. Foi maravilhosa a live. Teve duas pessoas assistindo a live. Eu tinha zero seguidores, duas pessoas assistindo a live. Então, assim, Deus me pediu. E Guto, eu não resisto a Deus. Porque eu tenho tudo que eu tenho, tudo, absolutamente tudo que eu tenho, Deus que me dá. Então, eu sou, olha, eu já vi a tua felicidade, a do Maurício, a das meninas. Me diga o nome que eu sou péssimo: no nome. Zulene Poliana. Zulene Poliana. Os meninos aqui também são super simpáticos. Veja. Eu já percebi que vocês são pessoas muito felizes, eu vejo a alegria. Eu vejo como você faz esse podcast. Eu vejo como vocês estão aqui. Eu vejo a graça dela fazer. Pena que só tem um, não pode tomar outro não, só, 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 só sai um por tem vez. Mais, vem, tem oh, muito. Meu né? Deus do assim, céu, esse caputinho é tão gostoso. Ai <laughs> ai, ver, pedir Deus, ai mais um caputinho. Será que aparece, uma Deus é, aparece, aparece. Então veja, eu estou clamando assim. Eu sou muito feliz. Eu sou muito feliz. Então assim, tudo que eu tenho, Deus me deu. Então quem sou eu? De dizer não a Deus. É verdade. Ai de mim se eu não evangelizar. Não é assim a palavra? É. Então assim, Deus falou comigo, faça. Eu não queria. E Guto, já trazendo pra cá, eu sei que você vai chegar lá. Eu não gosto de fazer live, não. Eu faço porque Deus me manda fazer, mas se dependesse de mim, eu não fazia, não. Porque Deus me pediu. Então, eu resolvi seguir o caminho de Deus. Deus, no começo, falava muito comigo e eu conversava com a minha esposa tudo. Veja, eu vou fazer uma comparação, mas por favor. Coloquem os limites. Sim. Eu fico imaginando quando Deus levantou um Moisés e falou assim: vai lá pegar o povo lá do Egito. Ora. Imagine. Oxe, que bronca. 40 aninhos. Diga aí. Se a pessoa, se o Moisés soubesse do problema, ele não ia, não. Então, assim, quando Deus me pediu algo, eu não titubeei. Eu simplesmente fui. Fiz. Nunca me preocupei com conta, nunca me preocupei com, com ativação de não sei de quê. Não, sei, não sabia nem mexer nisso. Até hoje não sei muita coisa, não. Comecei conversei com a minha esposa, minha esposa deu a benção, que sem a minha esposa eu não faço absolutamente nada, então nós começamos a caminhar e aí fomos fazendo esporadicamente, então eu fazia um grupo de oração, dia de sexta-feira às 20 horas, o nome do grupo era Eu Luto, Ele Vence. então começamos a fazer o Eu Luto, Ele Vence, que inclusive tem até um ministério de música maravilhoso que é o Eu Luto, Ele Vence. então começamos toda sexta-feira a fazer e era essa a proposta, encontros semanais, Toda sexta-feira, um grupo de oração. Guto, não era nada preparado para YouTube, para Instagram, nada. Sim. Eu não sabia o que era. Então, o que, é que eu vou fazer? Um grupo de oração. O que, é que o grupo de oração faz? Música, acolhimento, a palavra. palavra, batismo no Espírito Santo, testemunho. Era o que eu fazia. Eu não pensei no conteúdo para a internet. Eu falei, vou fazer um grupo de oração. E esse grupo de oração, Deus foi gerando, gerando, gerando frutos. Chegou até a pandemia, com 70 mil seguidores aproximadamente. Rezando comigo todas as sextas-feiras, às 20 horas. E eu paro na pandemia eu já posso avançar? Não, pode ir, vá, pode ir. E aí, pronto, então eu já estava ali fazendo aquela live diária, rezando com Deus e Deus falando comigo e eu conduzindo aquele grupo de oração. Vem a pandemia. Eu sou professor universitário, como eu falei a você, é, então parou tudo. Minha mãe, ela tem mais de 60 anos de idade. E a minha mãe falou assim: Filho, eu não vou poder ir para a missa, né? Essa questão da pandemia e tal, eu digo, mãe, fica quieta, vamos ficar vamos, vamos Ninguém sabia de absolutamente nada, estava aquela notícia horrenda, estamos em março de 2019, 2020, né? né? quando Sim. parou tudo, março de 2020. Então, minha mãe parou, eu falei, mãe, eu faço o seguinte, eu vou ligar para a senhora e eu faço a meditação do evangelho para senhora, para senhora não ficar sem a palavra. Então, beleza, domingo eu começo. Quando eu falei com minha mãe, aí outra pessoa falou comigo, eu também quero, outra eu também quero, eu digo, e agora? Tem que fazer pelo Instagram. Como? E ela sabia que o Instagram fazia isso, sabe? eu não estava nem pensando nisso. Eu não tinha, só sabia fazer grupo, eu nunca, nunca pensei nisso. Aí alguma alma de Deus falou assim: faça pelo Instagram. Digo, fazer o quê no Instagram? Não, faz uma meditação pelo Instagram. Sua mãe vê, e quem quiser ver, vê também. Eu, tá bom. E assim comecei. Logo antes de, do lockdown, eu já comecei a fazer essa meditação. Por amor à minha mãe. Veja, eu não fui fazer para ganhar seguidor, a estratégia. Que nada, comecei ótimo, fiz um dia, fiz o segundo dia, fiz o terceiro dia. aí eu sou impaciente, eu digo rapaz eu não tenho mais paciência para isso não. é a mesma coisa todo dia. eu vou pegar o evangelho, meter o um evangelho, eu vou pegar o evangelho, meter o um evangelho. não estou aguentando mais isso não. então bora fazer um negócio diferente. aí eu falei então vamos rezar. aí foi quando Deus falou comigo e falou assim, eu vou lhe dar os problemas e você vai rezar com o povo. aí começou semana contra a depressão, Sim. semana para a família, semana aí comecei a tematizar e aí, é minha, minha cara. Uhum. Que eu começo a falar do dia a dia. Eu sou diácono. Eu estou na universidade, eu estou nas famílias. Eu vou falar o que o povo vive, o que o povo está passando. Se, se, se eu abrir minhas caixinhas para você ver, você vai ver que eu sei todas as realidades de família, porque as pessoas confiam, porque eu sou casado, eu claro, sou diácono. você vive. Sabe o que eu estou vivendo. E eu dou uma entrega para eles verdadeira. Eu não dou aula de teologia. Quem quiser aula de teologia, eu posso fazer a parte. Mas eu chego e a pessoa diga assim: olha, casamento é decisão. Casamento é sacrifício. Casamento é amor, é carinho, é construção. Então eu falo o que de fato as coisas. Então as pessoas começaram a ver em mim verdade. Sim. As pessoas começaram a falar assim: olha, tem um diácono ali que está começando a falar de temas que atingem a nós. E aí, pronto. Eu, como eu fui obediente, eu, isso eu quero deixar muito claro. Deus não me deu uma conta de quase 500 mil seguidores. Não. Deus me deu um propósito. Deus me deu assim: você é diácono. E o diácono ele existe para cuidar Isso. dos pobres e dos pequenos e me servir. Sim. Então eu fui obediente e eu fiz uma live com zero seguidores. Eu não fiz live pensando em gente. Eu fui obediente no pouco. Depois Deus me pediu. Eu fui obediente a minha mãe. Minha mãe não me pediu Instagram. Minha mãe pediu que eu falasse a palavra de Deus. E eu fiz. Eu conversei com a minha esposa, pedi a benção da minha esposa. A minha esposa a abençoou. E aí, quando fui, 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 aí veio a virada. Aí foi quando a coisa realmente. Viralizou e a coisa subiu um nível absurdo. Foi quando Deus falou assim: agora eu quero que você faça um cerco de Jericó. E eu comecei a brigar com Deus, Guto. É, que eu hum. sou assim. Cerco de Jericó, eu sou sim. muito litúrgico, eu sou uma pessoa que obedece o que é eclésia nos garantes. Sim, sim, sim. Cerco de Jericó, sem Jesus sacramentado, como é que é cerco de Jericó? Ô oh, bênção de Deus. Eita. Aí eu digo: agora como é que eu faço? Fui ao bispo, fui a tudo que é canto, não dá esse tempo. Então eu comecei a fazer cerco de Jericó de casa. E aí começamos a proclamar as curas. Oh minha santa, Deus te deu o céu três vezes, viu? Deus te deu o céu três vezes, minha irmão. Que coisa maravilhosa esse café. Bom demais. Irmão. Bom demais. Então, com o cerco de Jericó, Guto, tá a coisa foi por um caminho sim, absurdo. Sim. Por quê? Eu mantive a radicalidade. E Dom Henrique Soares da Costa me ensinou isso. Veja, seja radical que o povo vai encontrar Jesus então eu me mantive na palavra, me mantive na meditação orando com o povo e entregando ao povo uma palavra profética entregando ao povo com libertação pelo nome de Jesus aí meu amigo acabou -se. quando eu comecei a fazer o cerco de Jericó que eu faço um por mês aí o negócio ficou diferente Aí saímos eu, eu me lembro que eu ganhava por dia de seguidores 10 mil, 8 mil seguidores por dia. Por dia. Por dia. 450 mil hoje. 450 mil hoje. E não cai. O povo é fiel. Porque o povo é sedento por um Deus que nos ama. Então, assim, eu tenho certeza de que quem me segue não me segue. Segue a Cristo Jesus. Porque sabe que o que eu tenho para dar não é o diácono Rômulo. Porque eu. Tudo que vem de mim é perecível. Qual é um exercício de disciplina e, às vezes, passar por cima da pessoa mesmo? Porque não é todo dia que dá vontade de colocar a cara na câmera, né? Não. Não mesmo, até porque, Guto, é, eu fiz por quase 300 dias seguidos live, às 8 horas da noite. E a live era das 8 às 9, 8 às 9h15, 9h30. Só que a live, para começar às 8 da noite, eu começava a preparar a live 5, 6 horas sim, da sim, tarde. Sim. E quando acabava a live. Eu recebo em torno, até hoje, em torno de 5 a 10 mil directs por dia. E eu tentava responder esse povo. Eita. Porque eu me sentia culpado Oculpado. das pessoas mandando mensagem para mim, como eu não sabia, e que eu não respondesse esse povo. Então, eu fiz de tudo. Eu pedi um exército, eu convoquei a juventude, cinco, seis pessoas. Eu fazia um texto e mandava repetir, mas não dava conta. Então, eu me sentia muito culpado com isso. Porque eu via que aquela pessoa vinha a mim. É como se alguém tivesse. Quantas mensagens eu recebi? Diácono, ah, me ajude, ore por isso, ore por aquilo. E os testemunhos de cura, inúmeras curas, inúmeras libertações, todas para Jesus. Todos em nome de Jesus. Paralítico que andou. Mulher. Eu estava entrando aqui e mostrei o testemunho de uma mulher que eu sim, sim. abençoei, ela ficou grávida. Jesus que fez, não fui eu. Então, esses testemunhos começaram a arrastar uma multidão. E as lives. 50 mil, 56 mil pessoas simultaneamente em uma live. Então o número cresceu muito. Tudo para Jesus. E aí foi nesse momento, nesse ápice, quando eu estava no ponto mais alto, que eu falei, agora está na hora de eu viver o meu lema diaconal. Está na hora de eu diminuir para que Jesus apareça. Porque comecei a voltar a trabalhar, comecei sim, a ver sim, as sim. coisas. E aí surgem os outros projetos que eu estou trabalhando nas mídias. Então, o cerco de Jericó eu tô entregado. E nós temos rezado Então, assim, as pessoas encontraram Sim. em Jesus. Mas o que fez viralizar a verdade? Porque eu, eu testemunho Jesus Cristo e vivido. Eu não falo que eu não vivo, não. Se o café não fosse bom, eu não, eu não, eu não eu ia falar mal, que eu não ia ser deselegado. Claro, claro. Mas ia ficar calado. Sim. Mas ele é tão bom que eu já estou no segundo eu já. Tá no segundo. Então tem que ser verdadeiro. O café é bom, é bom, é, bom, é ruim, eu é... quero. <laughs> então eu digo um Deus que mudou a minha vida, Guto. Então, assim, eu estou aqui com muita alegria. Eu não vim aqui para estar aqui, Sim. mas Deus me trouxe aqui. E você viu, você me pegou lá na comunidade, que eu já estava em outro já canto, tava. já venho para cá, daqui eu já vou para lá. Porque eu faço isso com amor, porque eu sei o que Deus fez na minha vida. E tudo. Tudo que eu fizer para Deus é nada do que ele já fez na minha vida. Então eu preciso que você conheça Jesus. Eu preciso que você tenha uma experiência com o Cristo, para que o teu casamento seja feliz, para que na tua família você seja feliz, para que você tenha prosperidade financeira. Eu falo muito sobre isso. Olha, nós temos 12 áreas na vida. Não dá para falar isso hoje, não. Nós temos 12 áreas na vida 12. Então nós precisamos ter equilíbrio em todas. E a gente pensa que ah diácono se eu rezar eu sou feliz não não adianta você rezar todo dia se você está mal no casamento é verdade não adianta você estar tá feliz no casamento se você não reza não adianta você ter dinheiro se você está mal no, na, na sua vida profissional então eu tenho que equilibrar o profissional o financeiro os sonhos familiar colegas amigos vida afetiva vida sexual vida espiritual vida emocional tudo isso eu equilibro em Jesus Cristo então eu preciso falar para as pessoas isso ó sai disso se você buscar Jesus, você vai ter prosperidade. Porque Deus honra. Verdade. Quem busca dinheiro, não a encontra, mas quem encontra Jesus encontra a providência. E quando entra em a providência, supera a, bunda, a graça de Deus. Eu sou filho da canção nova. Eu sou membro da Canção Nova. Então a canção nova, até hoje, ela vive da providência de Deus. E Deus honra. Então eu quero falar para você, se você busca um Deus de verdade, Deus vai te dar a vitória, seja qual for o inimigo. Então é esse Deus que eu quero que as pessoas conheçam. Então as pessoas viram na live isso, viram na live quem está vendo esse podcast que não me conhece pode participar comigo. O que eu vou entregar para vocês lá é isso. Eu quero começar o teu dia dando uma benção para você, Só diácono da igreja eu posso é. te abençoar. Então eu vou lhe dar uma bênção. Ah, mas foram de dar uma mensagem tão bonita. Glória a Deus. Uhum. Que bom que ele tem oratória. Mas Talvez eu não tenha a oratória dele, hum. mas eu tenho o poder da bênção. Isso. Então eu quero te dar a bênção. Então se a live dele demora uma hora, a minha vai demorar dez minutos. Mas eu quero te dar uma bênção para que o teu dia seja abençoado. Quando acabar o teu dia, você vai encontrar comigo, estou dando spoiler para você. Sim, sim. Eu vou dar a bênção do teu dia para que você durma em paz. Para que todo e qualquer mal que acompanhe a tua vida, a gente quebra e destrua, antes de você se deitar. É. Porque eu escutei do padre Léo que quando a gente reza antes de dormir, a gente espanta Satanás do no nosso casamento. Então, eu quero, eu tenho esse poder por ser diácono. Então, eu não vou pagar, botar debaixo da cama, é. eu vou botar para cima. Então, é isso. E eu falo abertamente. Eu falo diácono. Eu vivo a realidade de matrimônio, de família, sim, sim, ave, sim. Maria, o que mais tem? Diácono, eu, vivo, eu digo, isso é cilada. Isso é roubada. Filha, é, eu tenho coisas que eu não tolero. Tem temas, é, Guto, que eu bato muito forte. Sim, sim, sim. Eu não tolero violência contra a mulher. Sim, por exemplo. Sim, eu sim. Não, sou, não aguento. Não é? Me falar Ó, oh, diácono, é, uma vez uma pessoa estava atendendo e ele me dizia que batia na mulher dele. Aí me deu vontade de começar a brigar com aquele homem. <laughs> na mesma hora. Aí eu digo, meu amigo, aí eu, agora eu digo para ele, rapaz, você é covarde. Uma mulher, um homem que é capaz de bater uma mulher. Só a misericórdia de Deus. Por isso que eu não posso ser Deus. É. Só a misericórdia de Deus. Mulher foi feita para ser cuidada, amada. Mulher precisa de segurança. Mulher não precisa de dinheiro. Pra receber, pra, pra. Mulher gosta de dinheiro. Isso é que vocês não sabem o que é mulher. Mulher gosta de segurança. E eu digo: homem que é homem de verdade. Eu sou nordestino, você também sim, é nordestino. Sim. A gente aprende que homem que é homem tem que ter três raparigas na rua, quatro não sei aonde. Homem que é homem. Não. Homem que é homem. É aquele que honra a mulher que tem dentro de casa. Homem que é homem é aquele que sabe fazer Olha, eu quero falar para você amada Amada que vive isso no teu casamento ou conhece alguém que vive isso Tem misericórdia Ele não sabe o que é fazer alguém feliz Por isso que ele fica pulando de galho em galho Mas quando você descobre no teu casamento a tua paz Quando um homem respeita a mulher Guto E dá vida por ela Não tem como o cão entrar Não tem como o cão entrar Quando um homem é a mulher Por isso que é o sacramento que eu mais amo fazer é o do matrimônio te... Quando o homem e mulher se unem diante do altar o inimigo ele pode rodar, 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 mas ele nunca vai entrar, porque as brechas não tem. Então assim, tem temas que eu não tolero. Violência contra a mulher, não, não tolero. Qualquer tipo, né, agressão física não, agressão verbal, agressão moral. Então eu sou um defensor da mulher que não tem noção. Que é um homem que se crescer para cima de uma mulher perde de mim, eu cresço para cima dele. Porque nós precisamos respeitar e Deus é amor. Então eu preciso falar. eu falo mesmo. Ó, oh, diácono, estou passando por isso. Vou dar um exemplo. Posso dar um exemplo? Claro, claro. que pode. Ah, diácono, eu estou vivendo um, um homem casado que me relaciona há anos, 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 anos. O que é que eu faço? Aí eu digo para a pessoa, olhando no olho dela, ou atendendo. Eu digo para a pessoa, diga assim: eu entendo você. A pessoa já começa a ficar quebrada aí. Sabe por quê? Tem um monte de moralista que vai dizer assim: ah, você é isso, você é aquilo. Não, eu entendo. É. Porque eu já fui escravo da bebida. Então eu sei o que é ser escravizado. Eu sei, seja qual for o teu pecado, eu sei o quão difícil é largar. Olha, quem disser para você que é fácil largar, Sim. é porque nunca viveu ou nunca largou. Então, eu sei o quão difícil. Então eu sei, eu sei o que está passando. Só que eu vou apresentar a cura, que é Jesus Cristo, porque eu sei que quando você encontrar Jesus, acabou-se. Você me perguntou, recaída? Nunca. Uhum. Nunca tive recaída. Por quê? Porque quando Jesus entrou, acabou. Então eu quero apresentar para você, olha, em Cristo tem jeito. Então, mas eu digo para ela, concretamente, se valorize. Eu digo como homem, sou homem, sou casado, então tenho vida sexual ativa. Eu vou dizer assim, nunca, um, você que está me ouvindo agora, nunca um homem casado, comprometido ou enrolado, seja lá o que for, que tem um monte por aí. Vale valorizar se você primeiro não te der o valor. Então você precisa falar assim, eu não mereço. Enquanto você não se enxergar assim, veja, começa em você. Eu gosto de usar o exemplo do avião. Quando você vai no avião, diz... Em caso de dispensalização, é. máscaras cairão. É assim? <laughs> primeiro bota em você para depois botar na criança. Explique isso para uma mãe. <laughs> Chegue para uma mãe que tem um nenenzinho de três anos de idade e diga: primeiro bota em você, depois na criança. A mãe ele bate. É. Não. Só que se a gente entender, é muito verdade aquilo. Porque se a mãe não coloca a máscara em si primeiro, ela desmaia. É. Pela falta de oxigênio. Se ela desmaiar, ela não vai ter como ajudar a criança. É. Então, a gente precisa entender que Deus está me falando, ei, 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 gorda! Primeiro, você precisa curar interiormente. Se você se curar interiormente, você vai poder mudar a nação, vai poder mudar todo mundo. Então, eu pego uma mulher como essa e tento mostrar a ela que ela precisa, em Deus, ser curada. E quando ela é curada em deguto, quando uma mulher encontra em Deus vitória. Ela não deixa nenhum cabaçafado passar mais mão nela, não. Não deixa de jeito nenhum. Porque ela sabe o valor que ela tem. Ela sabe o preço que ela custa. Eu digo para ela que quando ela entende que ela vale cada gota derramada de Jesus na cruz, ela vai dizer, eu não vou me submeter. Aí tem essa história. Ah, Diácono, é que ele paga minha conta, ele me sustenta. Se eu não tiver com ele, eu não vou ter conta para pagar. Eu tenho um filho pequeno que foi abandonado. Aí uhum. tem uma ruma de desculpa. Sim, sim, sim. Que é aquilo que Satanás nos amarra para nos prender. E eu vou mostrar para ela, não. Em Deus você consegue. E quando a pessoa começa a cair as escamas dos olhos, e ela começa a respirar e começa a se valorizar, aí é a coisa mais linda do mundo. A mulher começa a se adornar. A mulher muda. É. Olha, ela fica mais bela. A pele dela fica mais brilhosa. Porque ela começa a se amar. Percebe que a mulher machucada. Ela começa a não ir mais pra academia. De você encontrou que academia? Nada. Por mim, você podia ficar o dia todo na academia se cuidando. O que não pode é o desequilíbrio. É. Então a mulher fica mais bela. Ó, você já percebe, você bota o um olho na mulher. Quando você vê a mulher toda mulambada, muquefada. Você não é moquefada, não, né? Pelo amor de Deus, né? Mulher moquefada. E homem moquefado? Já viu homem moquefado? Hum. Aqueles com chinelo rastando pelo chão, a bermuda velha pro lado de cá, o cabelo todo mal esculhambado. Você vê que tá tudo desbagunçado. Quando a mulher tá em Deus, ela cuida. Mulher de Deus é uma mulher ornada. Uma mulher cuidada. Mulher maquiada, mulher que usa colar, que usa roupa. Não é roupa cara, não. Porque a mulher quer externar aquilo que vive dentro. Sim. Então é isso que eu quero passar pras pessoas. Que Deus nos ama. Caramba! Acabando, olha, passou ligeiro duas horas de prosa. Era uma, né? É, hum, ah, égua Eu quero tratar finalizando um assunto, pelo menos pincelar, né? Seu trabalha lá no Tribunal eclesiástico e talvez lida com um dos assuntos de maior desinformação na vida católica, que é a questão dos casos de nulidade, não é? E que tem recebido, com certeza, uma demanda. Em todo lugar tem essa demanda. Sim, sim, sim. Mas essa frase é verídica? É um dos casos e uma das situações de maior desinformação ainda na igreja? Ou tem que esperar um tempo para chegar a um processo? A um processo, não, a uma engrenagem que ande dentro da igreja nessa situação? Guto, é, é uma temática bem complexa, é. mas muito interessante, muito rica. Eu acho que Respondo isso na base. Infelizmente, nós perdemos muita coisa porque a gente, quer, a gente é a geração Z, W, nem sei que letra a gente já está lá. É. Então, a gente, é a, geração, a gente é a geração do imediatismo. Então, eu, eu aprendi que conteúdo para o Instagram. Aí eu vi um curso que eu participei dizendo assim, o seu story ele tem que captar a atenção da pessoa em 0.8 segundos, porque o tempo que ele passa o seu story é o tempo que ele leva o dedo da tela. É. Você já vai automaticamente passando. Isso já é hábito. É. Muitas vezes você vai ver que você passa. Quando você está no terceiro histórico, aí vem na mente, aquilo era interessante, aí é, você volta. volta. Todo mundo já fez isso na vida. É. Então veja, nós somos dessa geração, do imediatismo. Então a gente perde a base. E aí arrebenta tudo. Por quê? O casamento ele tem que ser feito e construído numa relação muito sólida. O casamento como matrimônio, estou falando aqui sacramento do matrimônio, estou falando de casamento civil. O sacramento do matrimônio ele é algo extraordinário, belíssimo, profundo. E eu já testemunhei aqui o tempo todo. Sim, o tempo sim, todo sim. eu falei na minha, minha mesma família, no meu casamento, no meu casamento. Só que a gente não tem mais essa formação. As pessoas namoram e não sabem o que é namoro. O povo vai namorar já transa no primeiro dia. Depois, da quarta, transa, vai saber o nome da pessoa. E aí, tem o número dela. Não sei não. Vou catar ela no Instagram. É assim que o povo faz. Vou buscar no Instagram. Então a, a, Nós estamos numa sociedade onde. Não tem compromisso, ninguém quer ter compromisso com ninguém. É a geração de eu moro na minha casa, você mora na sua casa, se der errado já está cada um em um canto. Então o casamento se torna a ponta de um iceberg, o tribunal eclesiástico é uma ponta de um iceberg porque ninguém sabe o que é namoro, é. ninguém sabe quais são as fases do namoro, ninguém sabe o que é noivado, o povo acha que é caretice namoro, nada. Como a música diz, agora a moda é namorar pelado. Vamos é, namorar é pelado, vamos se embora. Como o Zeca Pagoninho canta, deixa a vida é. me levar. Ah, não! Nós perdemos isso. Então, nós não entendemos o que é casamento. Porque nós levamos de qualquer jeito. Então, o casamento se torna um ato social. Por exemplo, agora, agora que eu digo, é, esse sábado que virá, um casamento meu caiu na minha agenda. Porque a pessoa falou comigo, Diácono, ah, o casamento era sete e meia da noite. Ela falou, Diácono, ah, o casamento vai ter que ser duas e meia da tarde. Eu digo, eu não tenho agenda. Minha agenda é muito apertada, não tenho agenda, não tenho como fazer. Certo. Aí ela falou, não, porque vai estar tudo fechado por causa da pandemia. Eu digo, não. Inclusive vai ter outro casamento no mesmo dia, que me convidaram, eu não fui por causa do seu. Mas, não, aí depois ela foi me explicar, não, não, não. É porque a festa tem que ser até meia-noite. E como até meia-noite é o horário, eu não posso fazer festa, não vou mais casar. Aí eu falei, ah, então a preocupação tá não é o casamento, é a festa. Então, o casamento é algo social. Então, as pessoas não sabem o que é casamento. Porque as pessoas não sabem o que é noivado. Porque as pessoas não sabem o que é namoro. Porque as pessoas não sabem o que é conhecer o outro. Então, eu quero viver a minha vida na individualidade. Você que se adeque a mim. E se você. O que é que diz hoje, sem dizer as, as doutrinas? Certo. Eu sou independente. Eu mando no meu corpo. Eu mando na minha vida. Eu não dependo de ninguém para nada. Eu sou eu, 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 eu. Então, nós vivemos numa sociedade onde. Como é que eu vou explicar a uma pessoa que casamento é. A minha felicidade é fazer o outro feliz? É. Se eu sou dentro da sociedade onde a sociedade diz eu estou em primeiro lugar. Quem importa sou eu. Então, não há namoro. Não há preparo. Não há noivado. Quando vai pro casamento. Já começa falido. Aí você vai dizer, ah, Diácono, você acredita no casamento demais. Você acredita na família demais. O problema é que as pessoas não sabem mais o que é casamento. E aí entram as formações. Custo de noivo. Não quero que criticar todo o custo de noivo. Uhum. Não, Deus me livre e guarde. Mas existem muitos custos de noivo que são meramente assim, bora fazer um negócio lá para acontecer, tem muita coisa séria na igreja, graças a Deus. Mas eu, se você estiver vendo esse podcast, você pode ter certeza que eu. Quem participa de curso de novo comigo sabe, quando eu prego um curso de novo que me chama para pregar, por causa do tribunal, Sim. uma das coisas que eu mais falo para o povo é: não case. Aí, tá você diá, ah, você está falando que você não gosta, não concorda no casamento? Eu digo: não, eu digo: se conheça. Conheça uma ao ou outro para tomar uma decisão para toda a vida, porque é um compromisso. Então, existe um livro maravilhoso que diz bem assim: casamento que nunca deveria ter acontecido. Um livro famosíssimo, um livro di, di, didático para esse assunto. Porque as pessoas vão casar porque elas são obrigadas a casar. Porque a sociedade obriga. Vou dar alguns exemplos de nulidade certo. matrimonial para o povo entender o que eu estou falando. No Nordeste é muito comum isso. Ah, eu namoro e tal, vou voltar há alguns anos. Você não é tão novinho assim? Apesar de ser 38, né? 40? Parece bem mais velho que eu. Mas vamos lá, é o que acontece. <laughs> então, no Nordeste, antigamente era eu quero casar com o fulano de tal. Não posso. O que a menina fazia? Fugia. Não era assim? Subia no molo do, no, no burro do, do jegue, ia pro fim do mundo e quando o pai descobria que estava morando com um cara lá, fugia para casar. Então, o nome disso é temor reverencial. Olha, eu quero sair de casa. Não, papai, eu tô namorando, mas o meu namorado tá indo para São Paulo, conseguiu um emprego lá, eu quero acompanhar ele. Não. Minha filha só sai de casa casado. Se não casar, ninguém pega. Aí a menina é obrigada a casar para ter a liberação do pai para viajar. Eu não tô defendendo o sexo fora do casamento, tô falando nada disso, não, vou, pelo amor de Deus. Então, o que, é que acontece? Eu vou casar para ter o meu green card. isso Eu vou casar para ter minha liberalidade. Outra coisa, infelizmente, as pessoas vivem a atividade sexual antes do casamento porque não entendem. Eu não vou entrar nem na polêmica da camisinha. Você pela a camisinha, a polêmica, se eu falar aqui de celibato, de castidade, meu Deus do céu. Então, o que acontece? As pessoas não vivem isso. E aí aparece, obviamente, está fazendo sexo, se tem a ejaculação, uma hora vai dar ruim. Então, logicamente que a gente ensina as pessoas. A menina engravidou. tá certo, diácono? Não. Mas tá grávida. Vai fazer o que agora? Vai abortar? Vamos condenar? Então vamos cuidar. O que é que o pai diz? Uma vergonha. Uma é. filha minha, grávida, está me envergonhando. O que é que acontece? É. Casa. É. E casa ligeiro para não ter barriga, para ninguém saber que está grávida. Então, esse tipo de casamento é um casamento nulo. Esse casamento nunca aconteceu. Ah, diácono, mas teve festa, teve noiva, teve bolo, teve música, teve cerimônia. O padre assinou. Teve, mas não teve casamento, porque o casamento, ó, o casamento é o único sacramento da igreja cujos os ministros são os noivos. O diácono, ele é uma testemunha. O padre é uma testemunha. Tanto é que um vira para outro de frente, e como ele não vai decorar, a gente ajuda, né? Ele diz: Fulano de Tal, diga seu nome. Eu, Rômulo Augusto Canuto, olhando para ela, te recebo, Grace, como minha esposa, e prometo a Marte. É a fórmula. Hum. Essa é a fórmula do sacramento. Quem está proclamando? O noivo. Hum. Quem vai proclamar? A noiva. Só que não há esse entendimento. Então, por exemplo, esse termo reverencial. Por exemplo, a simulação. O que é a simulação, diácono? Ah, o cara tá com você... Vai casar com você... E daqui a pouco você descobre que ele tem três famílias aí no interior... Espera aí... Por que, que existe o proclame na igreja católica? Todo casamento na igreja católica... O padre é obrigado a dizer na igreja... Olha... Estamos aqui... Daqui a tanto tempo... Nós vamos casar fulano e tal... Inclusive fica no quadro de aviso... Fica para o pessoal ver... O pessoal ver... Para o pessoal falar... Quem vai casar? Esse aí? Não... se tem família... Para evitar isso... Então isso é simulação... O povo não entende para que é o proclame... Então é para isso... Só que hoje em dia... Com a... Naquele tempo funcionava. O cara morava num povoado. É. Hoje você pega um avião e atravessa o mundo em oito horas. Você está do outro lado do mundo. É. Como é que eu vou saber que o cara tem uma família em Singapura? É. O cara casou comigo. Então isso é uma simulação. Por quê? Ele disse para mim que ele era todo meu. E na verdade ele tinha outra família. Então, outro exemplo. Posso mais um? Pode, claro. Para você entender. É, no casamento você promete é, acolher os filhos que Deus dá. Sim. E aí, a mulher, por exemplo, vou dizer a mulher porque é a mulher que, que engravida é a mulher. Sim, sim, o homem sim. é um agente engravidador, mas quem engravida <laughs> é a mulher. Né? É a mulher. Então, aí a mulher, ah, eu estou com meu corpinho bonito, eu não quero perder meu corpo, porque me disseram que quando vai ter sim. filho os peitos caem, eu não quero ficar com os peitos pendurados. <laughs> então, vai escondidamente sim. e coloca um dia, que a igreja nem aprova isso aí. Estou só dando exemplo prático, porque estou usando coisa do dia a dia. Então, a mulher usa um contraceptivo, a mulher usa algo sem o consentimento do marido, sem nada. Isso é nulo, porque ela está anulando a vontade de Deus. A vontade de Deus no casamento é filho. Nós casamos para procriar, para receber dentro de Deus. Existe o método Billings aprovado pela Isso. igreja, não é assunto para agora. Mas veja, existem várias coisas que a gente vive no dia a dia, a gente não sabe que está vivendo uma farsa. É. Então, o casamento, amada, amada de Deus, é para você ser feliz. Casamento é complementariedade. Eu preciso fazer minha esposa feliz e ela me faz feliz. Isso é casamento. Só que nessa sociedade onde eu estou em primeiro lugar e você é o outro, é um brigando com o outro o tempo todo. Então, a nulidade matrimonial é algo muito desinformado, porque as pessoas não sabem nem o que é casamento, é. não sabem nem o que é compromisso. E eu vou além. Entra a questão da moralidade. É muito difícil hoje em dia encontrar homem de H. É sério mesmo. Uhum. Moleque tem um monte. Agora, homem. Homem que fala assim, eu quero amar a minha mulher. Quando eu digo amar, amado, não é amar na noite de núpcias no sexo, não, que aí é bom, é maravilhoso. Quem falar que é ruim é porque está morto. Você gosta? O quê? Sexo. Essa risada aí foi boa. Então veja, respondeu já. Então veja, o ato sexual é maravilhoso. E é abençoado por Deus. Então o casamento, ele não é só sexo. O casamento é complementariedade, porque você vai envelhecer. A sua potência sexual vai cair ah. A sua virilidade vai cair Seu sei vai cair viu? Você já não caiu, né? Então assim, nós precisamos entender que a virilidade vai passar E o que fica? É, é o companheirismo, é a alegria de ver os filhos verdade, verdade. É a alegria de construir os bens Então se eu não tenho esse pensamento Passa Por isso que todo mundo que vive essa, essa bagaçada É infeliz Porque sexo por sexo não alimenta nada Vamos ser concreto. Uma relação sexual verdadeira. O povo é mentiroso. Ainda uhum. mais quando junta homem, aí é que é mentira, né? Eu quero ter metade do dinheiro dos meus amigos que que eu tenho. Uhum. Eu quero pegar metade das mulheres que a minha mulher acha que eu pego. Eu quero ser metade da beleza que minha mulher acha que eu sou. A outra não vou falar, não. Então, <laughs> nós precisamos entender que nós vivemos essa mentira. E o ato sexual verdadeiro mesmo, ai, ai. se você for brabo e violento, 15 minutos, brabo e violento. Você vai trocar a tua felicidade. Por causa de uma ejaculação, de um sexo qualquer. Cara, você está muito raso é. em pautar sua felicidade numa noite de sexo. Pelo amor de Deus, cresce, amadurece. Isso é, isso é dependência afetiva. Então, eu digo isso para a pessoa: mulher, a sua felicidade não tá. O sexo é maravilhoso. Só que eu preciso entender que muito mais que o sexo é eu ver o que eu estou vendo aqui, por exemplo. Estou vendo a tua esposa ali, estou vendo a esposa do Maurício ali. Sonhando, inclusive quem traz o café é ela, né? É Olha, isso é casamento. Eu tô aqui servindo. Sonho com você o teu sonho. Se você cair, eu caio com você. Se você sorriu, eu sorrio com você. Eu quero sonhar. Isso é casamento. Na queda, na alegria, tamo junto. Casamento é isso. E aí você vai entender quem vive isso. Pode escutar o que eu tô lhe dizendo. A sua noite de sexo é a melhor noite de sexo da história. Porque o sexo noturno, o matutino, sei lá qual for o teu horário, vai complementar o que você vive no dia a dia. É a mensagem, é o bom dia, é o abraço, é o carinho, é o cheiro. Nós a gente pode cheirar. Sim. É o cheiro, é a presença, é a saudade. Quando você pega tudo isso e joga na noite sexual, ai meu amigo, é só alegria. Agora, enquanto você vive só, ah, é mais um troféu, é muita superficialidade. Então, o tema do casamento é muito vasto. Porque as pessoas não conhecem o que é casamento. Sim. No caso de nulidade, você que está acompanhando o nosso podcast, vá até o seu pároco e pergunte assim: aonde fica o tribunal eclesiástico da nossa diocese? Só pergunte isso para ele, que ele vai lhe orientar, ele vai dizer como é a questão para você. E se você acha que por esses motivos e outros que você pode Tem colocar vários, na internet. Vários. Vai, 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 coloca aí nulidade matrimonial, você vai ver. Se você acha que se encaixa algum conhecido, alguém que já lhe perguntou, pergunta ao seu pároco, aonde fica o tribunal eclesiástico da sua diocese, tá bom? E quem sabe um dia um podcast sobre tudo isso, não é? É, é um material muito rico. Eu quero. Atenda aqui, minha filha, o telefone. É, liga aí pra, pra essa pessoa que tá aqui falando comigo, que quer me ligar aqui, tá? Eu quero agradecer de coração a sua presença aqui, a sua bondade, a sua generosidade, sensibilidade de ter aceito esse convite de estar aqui conosco. Foi uma entrevista maravilhosa. Espero que é, as pessoas que estejam acompanhando tenham essa viralidade de mergulhar no conteúdo dessa noite. É muito obrigado mesmo por ter aceito o convite de nós. Desconhecidos do mundo total, e você simplesmente disse eu vou. E que alegria e que coisa linda! E foi uma, uma entrevista maravilhosa, de coração. Muito obrigado mesmo, Guto. Querido, eu que agradeço a você, agradeço ao Maurício, agradeço ao Geraldinho que me indicou de estar aqui com você, porque falar de Jesus é para mim a coisa mais feliz da minha vida. Sim. Eu poderia falar com você aqui horas e horas e horas, porque falar de Jesus é falar da verdade. E eu falo com alegria, porque se uma pessoa, uma pessoa, encontrar Jesus em tudo aquilo que a gente falou, já valeu a pena. Verdade. Porque verdade. Jesus deu a vida por mim e por você. Então, assim, estar aqui é dádiva de Deus. É, realmente, eu vi os, os, os vídeos, dois vídeos que, dos podcasts que você já tem. Parabéns e peço você que está aqui, acompanhe, veja. É um conteúdo muito rico. E a gente precisa disso na igreja católica. É. A Igreja Católica, desde a no Anunciante, já diz isso. Nós precisamos ir para nós precisamos usar. Ah, eu estou no Instagram, estou no YouTube, tenho podcast. Nós precisamos estar nisso. Então, louvo, bendigo a Deus e peço a Deus que mais e mais pessoas, e peço a você, ajude o canal, divulgue o canal. Peço às pessoas que me conhecem, sigam o canal. Peço para que a gente possa, porque quando um fortalece o outro, é a igreja que cresce. Verdade, verdade. É a igreja que cresce. Nós precisamos disso, de homens e mulheres que estejam dispostos. A viver. E o que eu gostei muito da entrevista, não combinou nada que eu gostei disso aí. O Dom Henrique me fez isso. O Dom Henrique me informou muito. E como você sei que você andou muito com ele. Sim. Homem de Deus. Uma vez eu fui entrevistá-lo para a Rádio Cultura de Sergipe, que é a Rádio Católica. De Sim, lá. Maravilhosa. Eu abraço a Padre Marcelo, que é o diretor atual. Então eu fui entrevistá-lo aí, eu todo bobão, né, do Henrique, daquela porra toda. <laughs> e eu todo medroso, me tremendo. Aí eu fui chegar, Dom Henrique, deixa eu passar com o senhor, eu vou perguntar isso. Quando eu comecei a ler a primeira aí, meu filho, meu filho, meu filho, pare, com isso aí, pare com isso aí. Eu digo, o que foi? Ele? Pergunte. É. Só pergunte. É. Aí eu digo, por que, Dono? Ele falou, não, meu filho, nada combinado presta. É. Então quero vai benzer a Deus, porque eu experimentei aqui. Aquele que eu experimentei com o Dom Henrique é. Então assim, verdadeiramente é, a, a força de Dom Henrique está aqui vai estar, Verdadeiramente vai estar. Eu, eu vejo a presença Da intercessão poderosa amém, amém. De Santo Dom Henrique Eu sei que não é ainda, mas se não for Se ele lá. não for, meu amigo se, a gente não se, ele, se ele não for, eu não sei o que vai ser de mim Eu também. Que o homem é santo é. Então assim, eu sinto a presença dele aqui Louvo e bendiga a Deus pela ousadia Sim. Por isso que assim, é, qual é o nome dos parceiros? Diga aí então, dos parceiros. Nord Hotel, Nord Hotel, Santa Cactus Clara. Restaurante, Santa Clara Café e, tem mais um. e o, aplicativo o aplicativo Peregrino. Eu quero louvar e bendizer a Deus por esses patrocinadores. Sabe por quê? Porque como é bom ver gente que acredita em projetos como esse. Então, parabenizo Verdade. a vocês parceiros Incentivo incentivo novos parceiros, porque a gente precisa de gente assim, que acredita em projeto. E outra, não é tábua de misericórdia, não. Isso dá retorno. Então, louvo e bendigo a você, que é parceiro aqui do podcast do Santo Flow. Louvo e bendigo a você que está vendo essa entrevista. Não por mim. Tudo que for meu, esqueça. Eu quero que Deus fique na tua vida e ajude a divulgar. Então, obrigado, muito. Obrigado, obrigado a todos os parceiros. O peregrino eu tenho. O uhum. cactus eu comi. Comeu. E gostei. Isso. Muito. O café nóis, também. O café também, dois. Agora tá faltando o hotel. É, então me leve o hotel. Vou então eu quero louvar, bendizer <laughs> a Deus a todos. Parabenizo. Parabéns pela tua condução. Seja isso. Seja você, Guto. Amém. amém. Jogue duro e Deus vai te honrar. Cadê? Já tá honrando, hein? Amém, amém. Porque eu digo isso porque eu vejo a alegria da tua esposa. Sim, sim. Eu vejo a, a parceria que você tem com o Maurício, como ele tá ali com a esposa dele também. Paloma, é? Poliana. A, Poliana, sou ótimo de nome. Glória quase Deus. Não, mas quase acertou. Bateu na trave. É, chegou perto. Mas eu quero dizer assim: como é bom. Encontrá-los. Como é bom ver gente feliz. E Amém. é isso que a gente faz. Se a Deus. Qualquer coisa, conte comigo, toma aí. Vamos nos ver mais vezes. <laughs> com a graça conte de Deus, comigo. nosso Senhor assim vai providenciar. Vamos terminar com a benção? Amém. Sim, eu quero lhe presentear aqui com os Valei, livros meu, da Jesus. nossa editora apacentar. Vou até abrir aqui para você ver o índice, né? Tudo. Vou abrir com a boca, viu? Passa, não tem problema não. Tô eu com vi, corona, não. Eu vi o seu teste negativo ali. Tu viu, não foi? Foi, graças a Deus. É. Tô emagrecendo. Você perdeu 35, né? 7. Quase morre, não. Não Quase chegou perto morre. de morrer, não. Quase? Quase. As coisas na minha vida são assim. Eu, só Deus assim. me deixa tipo buraco pra depois me intenso, tirar. Né? Não tem jeito, não. Mas aí emagreceu. 37. Faltam Trinta e sete. sete Faltam sete ainda? Faltam sete No jiu-jitsu, vai, vai tudo embora. Qualquer dia eu vou pegar uma briga lá no jiu-jitsu com você. Quando eu tiver bom que nem você. Esse é o devocionário mais completo de oração do Brasil. Eu não tenho dúvida de falar. Tem ritual de bênção, tem oração ah, do padre é? Gabriel Vila Verde, só. Só, só ele, só ele. Coitado. Né? Coitado é um rapaz que não sabe o que é teologia nem a Virgem Maria. É, mas Te é amo um, padre. um devocionário lindo, muito bem feito, muito organizado, preparadíssimo para o senhor que é diácono e também para qualquer cristão. Aí tem oração para tudo, e tudo, o papel tudo. É do bom. Viu? É do bom. Aí Esse papel é... aqui é do bom. Viu? A editora aí não brinca não. E esse aqui, Obrigado. o primeiro livro da nossa editora Apacentar também. Olha, que linda. A Adversária da Serpente, o Auxílio de Maria no Combate ao Mal. Hoje é tudo de mamãe, é? É nada. Amei. A Adversária da Serpente, o Auxílio de Maria no Combate ao Mal. É, bom demais. Quem tem pena do cão, leve para casa. Eu é. sou filho da Imaculada, <laughs> aquela que esmaga a cabeça da serpente. Quem tiver interesse Obrigado. de ter um livro desse, vai procura lá no Instagram da editora Apacentar, tá bom? E se você gostou dessa entrevista e deseja ver... Mais convidados aqui no podcast. Quem sabe você poderia fazer um pix para ajudar a nossa a trazer mais convidados de qualquer lugar do Brasil? Tá aqui o pix, aqui em cima. Vai lá, faz a tua doação do que você puder, vai ajudar bastante. Tá bom? A gente agradece de coração a sua ajuda e também a sua participação nessa, nesse episódio de hoje. Foi muito bom, tudo muito tranquilo. Muito combinado, ah, preparado. Menino. Dois meses de preparação da Só nossa entrevista de lá hoje. Olá do Henrique. Olá <laughs> do Henrique. pergunta e vem a resposta. É, né? mas era sempre assim, velho. Eu fui treinado, né? Treinado por do Henrique ali, né? Nunca fizemos uma pauta. Foram 210 vídeos que nós gravamos juntos. Tá vendo? E, nós, e realmente era desse jeito. Nunca a gente não se conhecia, pauta. mas Dom Henrique é, já nos preparava para hoje. do Henrique tem dessas. O padre Gabriel foi o primeiro que Dom Henrique me empurrou. E, e você agora chegou também através de Dom Henrique. Totalmente. É, ele, ele é, é, não, não, é. Não cabe em palavras, tá certo? Obrigado, Maurício. Obrigado a todo mundo. Amoso, Lene, Poliana, a equipe aí. Hoje foi puxado, né? Ainda tem outra hoje, tá certo? Aí Janailson, nosso nosso, como é que chama? Como é que chama? Magaive, lembra do Magaive, Maurício? É do teu tempo, Magaive. Ah, uma é você lembra do Magaive? O Magaive ele dava jeito com tudo. Não, ele consertava um, um carro, e um, pedaço e de um pedaço de, de, pedaço de, de pau, ele trocava a roda no um trator. <risos> <risos> que Olha, que, é que é nunca, Quem não viu que é o Magaive é girafa? tudo Ai, isso. Aí. Vamos para a benção final. Amém. Mais uma vez obrigado, parabéns obrigado, obrigado. pelo podcast. Obrigado, Maurício. Obrigado, povo de Deus. E fazer o jabá, né? Quem Sim. quiser estar comigo também, eu estou no Instagram. Vai lá. Diácono Rômulo Canuto. Diácono Rômulo CN. Nem sei direito Diácono Rômulo CN, É acho. isso aí, ótimo. É. Rômulo canuto é o YouTube, né? É. Então, todo o povo de Deus, Geração Vitoriosa, segue com força aqui o Santo Flow e vamos junto para o céu. Amém? Amém? O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da sempre a bem-aventurada Virgem Maria, Rainha dos Anjos, terror dos demônios. Proteção do glorioso São José, do meu padrinho São Miguel Arcanjo e dos Santos Anjos, dê sobre a tua casa, sobre a tua vida e sobre a tua decisão de ser santo, a benção, a unção e o poder de um Deus Todo-Poderoso que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Nos encontramos na patena, viu? Reze por mim, Seu reze Deus. por você e vamos para o céu. Amém. Até mais. Até o próximo episódio do nosso Santo Flow. Santo Flor em São Paulo. Vai ter Santo Flor é em São Paulo. Eu... É, se preocupe. Se, se preocupe não. Se prepare. Você que está aí, tá bom? Reza por nós. Até mais. Deus abençoe. <music>